Sossegado hoje sabadão, sabadão nada, né? Domingão. Essa assim, senhora, só o Thiago que é preguiçoso mesmo, pensando que hoje é sábado. Ei, meu Deus do céu, gordo é um negócio, viu? Cada dia que eu fico mais gordo, eu fico mais preguiçoso. Hoje nós estamos com um camarada que tem uma estante sensacional. Aquilo que eu falo, ó. É. Como que é, como que é aquilo que eu falo, feitosa? <laughs> Eu sei que. É que eu <laughs> Meu falo. Deus do céu, nossa. Primeiro que tu não tá gordo, né? Não. Pra tu ficar gordo, tu tem que emagrecer uns 15 quilos. Aquilo que eu falo é: todo sonho é possível, né? O, todos, os sonhos sonho são, todos os sonhos são difíceis. E todos os sonhos são possíveis de ser realizados. Basta você correr atrás. E hoje tem um camarada que correu atrás do sonho dele. Literalmente. Né? Literalmente. Literalmente. Manda um alô pra esse pessoal aí. Fala, galera. Boa noite pra todos. Que mais um domingo aqui, né? Com o cara aqui que. É, falando em off aqui, o cara é fenomenal. O cara é. Vai contar a história aqui, vocês vão ver. Só? Andou mais do que notícia ruim. Vai, é, diz. Wagner, se apresenta pra esse pessoal aí. Fala, galera. Sou o Wagner Lima. E. Yeah! A gente tá aqui pra destrinchar a nossa história aí. Vão destrinchar. O, o negócio que eu sempre falo é assim: as pessoas elas têm sonhos, sonhos que são difíceis, mas todo sonho é difícil, mas não é impossível de realizar. Basta você sair da sua zona de conforto. Foi o que o Wagner sa saiu: falou assim, não dá para ir com visto, não dá para ir com isso. Sabe o que, que eu vou fazer? Eu vou cortando esse mato aí. Pegou a faca, a peixeira que ele tinha lá e saiu cortando os matos lá do México. Ô Wagner, vem cá, é um prazer ter você aqui. Você sabe que você é uma inspiração para muitas pessoas, principalmente para mim, porque quando eu vejo você, vejo o Fernando, vejo as pessoas chegando pelo México, tem gente que vem falar bem assim: ah, Tiago, você fica mostrando esse pessoal tal. Para mim, eu falo bem assim: cara, esse, esse pessoal aí, não, você não pode fazer o que eles fazem, mas pode servir de inspiração. Não é para você vir para os Estados Unidos, mas é para você servir de inspiração para correr atrás do emprego melhor, para correr atrás de outros sonhos, né? Vem cá, vamos conversar aqui, vamos contar tudo da sua vida aqui. Você é da, da onde do Brasil? Bom, eu sou de São Paulo, é, nasci em Belém do Pará e atualmente moro em São Paulo já, você praticamente. Foi, você, é, você é de Belém do Pará. Você, você foi para São Paulo com qual idade? Eu fui para São Paulo com 18 anos e casei lá, tinha filho. Você foi com a família ou foi Não, sou, assim sou também? garoto, garotão. A saí. imigração lá de São Paulo deixou você entrar. Tranquilo, lá foi tranquilo. <laughs> e aí, mas assim, não tinha conhecido ninguém em São Paulo. Fui para lá aventurar e fiquei lá e cresci, Como trabalhei. que foi essa, essa imigração para São Paulo acontecer é, é, sem no, conhecer ninguém? Lá, lá em Belém é bem bem, bem fraquinho assim financeiramente a, a situação do país da, da cidade. E acabei pensando assim: ah, vou para São Paulo para tentar a vida melhor. Eu pensava em também garimpar no, na Amazônia lá. E de repente surgiu a oportunidade de vir para São Paulo com um caminhoneiro. E ele falou assim: você quer ir? Eu te dou carona Vamos aí, entra no caminhão aí. E eu peguei e falou: demorou. Me despedi da minha mãe, falei que eu vou passar só o dezembro lá em São Paulo, só o Natal. E voltei uma namoradinha lá em Belém. Falei assim para ela: oh, em dezembro e janeiro eu tô aí. Deixei lá e vim embora para São Paulo, não voltei nunca mais. Eu não. já sabia que eu não ia voltar mais. Quando você foi para São Paulo, depois você foi visitar sua mãe, foi depois de quanto tempo? Para voltar lá para foi depois de cinco anos. Eles nem sabiam que eu estava vivo, né? Pensavam assim: ah, será que aconteceu alguma coisa com o. Você Wagner? ficou sem comunicar com esse Cinco anos. Eu, eu, fui, eu achei que era mais interessante eu desconectar de tudo, porque a minha mãe ficava assim: Ô oh, meu filho, volta, eu tô orando aqui para você voltar, volto para Belém. Aí eu peguei e falei: vou desconectar de tudo e sumir. Depois de cinco anos eu, eu entrei em contato novamente com a minha Você família. Você tá também rabo de foguete, hein? Sim, foi Mas triste. Assim, ó. E o triste. chegou em São Paulo lá, morou na rua também. Ou foi, já... quase, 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 quase. Lá em São Paulo eu cheguei, fui trabalhar de porteiro, é, encontrei uma, uma irmãzinha da igreja. Senhorinha de 70 anos. Casou com ela, Não, não, não. Essa foi minha mãezinha. <laughs> essa foi minha mãezinha. Ela, ela pegou e falou assim: filho, você quer pagar aluguel aqui? Paga 100, 100 reais de aluguel. Mora no quartinho aqui. E não paguei. Eu, eu fiquei lá quase uns 5 anos na casa dela, não paguei nem um mês. Sério mesmo? Sim, não, não paguei nem um mês de aluguel lá. Foi só assim, ela me abençoou muito e viu. Ela... sim virou minha mãezinha e depois de lá eu segui a vida São Paulo é bom mesmo para quem quer tipo melhorar de vida ah, no Brasil São... pra... no, no Brasil é São Paulo o pessoal vai para São Paulo e se dá muito bem viu e essa história de Estados Unidos você estava lá em São Paulo como que foi que surgiu aí sim a vida começou lá em São Paulo o, o, os problemas financeiros eu, tra... eu era barbeiro e trabalhar para a prefeitura cortando cabelo é como que é essa história de barbeiro trabalhando para a prefeitura sim os funcionários da prefeitura eles podem cortar cabelo uma vez por mês na própria barbearia interna então é funcionário e funcionários aposentado então eles cortavam comigo cabelo a galera era uma toda. barbearia tipo dentro de um lugar da prefeitura é, é? Lá, lá tem a prefeitura lá tem regalia os funcionários da prefeitura tem corte de cabelo a mulher tem corte de cabelo tem manicure os homens têm corte de cabelo aí tem clínico geral aí tem nutricionista tem todo esse tipo de serviço lá, e, e até odontologia. Mas você não era Sim. funcionário público, era tipo um terceirizado não, não. da prefeitura? A prefeitura não contrata mais assim, funcionário público por edital, bem pouco em São Paulo, é tu, tudo, terceirizado. tudo terceirizado. E eu era terceirizado, então comecei a ficar trabalhando na prefeitura, fui ficando um, um ano, entrei com 1.500 reais. Aí pensei, bom. Eu eu, eu eu vou eu vou crescer um pouquinho depois eu antes da deu de cresceu eu, nada tá começando. não financeiramente <laughs> aí, antes de eu ser da da, da da prefeitura, é. eu fui pastor. Você não sabia disso, não? Né? É mesmo, cara? Eu, que legal. Sim, eu não, eu não falo para as pessoas isso aqui, mas eu era pastor. Eu de era qual pastor igreja? de igreja. Você abriu a sua igreja? Não, ou é de não, não. Outra não eu igreja? Tinha igrejas grandes. Eu fui é? pastor de igrejas grandes, entendeu? Então, uma, faz uma pregaçãozinha aí. Eu eu sei, eu sou bom isso. Se eu fizer a pregação, você vai saber de qual igreja que eu era. Então, vai, vai aí. faça aí. Arroz oh, você que está aqui me vendo, você está me perseguindo. É. Eu vou. Eu vou. Eu vou levantar uma oferta aqui. Você é, é. vai trazer uma oferta aqui na frente. Você Universal, né? Não, não, outra, outra do chapelão assim. Qual é Tem um chapelão assim. Lá? É a congregação a mundial. Cristiano a mundial é do. Valdomiro. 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 Eu não falava assim, eu tô só zoando, né? Mas eu não falava assim, eu era pastor mesmo. Vai ser castrado, é Bem certinho. certinho. <laughs> o pessoal sabe que é brincadeira, é, não é, é nada. Mas... Não, e. <laughs> Então eu era assim, eu era, fui pastor né, nessa igreja. E depois de um tempo eu saí. Saí, saí da igreja Eu não? fui quatro anos pastor lá. D dava dinheiro? R$ 2.500 o salário. Pô, tava bom, pô. R$2.500. Aí saí de lá para trabalhar na prefeitura Por e que ganhar, que ganhava metade. Não dava lucro pra igreja, não? N exatamente. Era, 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 era. Era porque. <laughs> eu, tenho, eu vou falar a verdade, é para falar a verdade. É, não, né? é, aqui é destrinchando. Tiago, isso aí. é assim: quando você tem, você tem a igreja, então você tem que pegar. E pagar o aluguel. O aluguel era dois mil reais. E o meu salário era 2.500. Só, só aí. Peraí, peraí. Tu tinha que pagar o aluguel a igreja. Eu tinha que levantar o, o recurso. o recurso. Tu tinha que tirar dos fiéis dois Do, mil reais. É, o recurso para pagar o aluguel. Era obrigatório. R$ sim, sim. né? Então, eu, mil então a, minha mil dívida, a minha dívida mensal era, era 4.500, certo? Mas tem o, você tem que também mandar um pouquinho para lá, né? Senão os homens. É, ué, você né? tem que mandar um pouquinho. Então era 5 mil redondo para mim levantar. Meu Deus Como Senhor. que você levanta 5 mil reais no interior de São Paulo, uma cidade chamada Tambaú? O nome da cidade é Tambaú. Então, não lá, tia... lá em Pernambuco também tem uma então, cidade, cidade Tambaú. Tamba. Tamba. São duas cidades de Tambaú, é essa lá em São Paulo e, e essa, essa em Pernambuco. Em Pernambuco. E, a, e a cidade é totalmente católica. Então só tem uma raspinha que sobra para a igreja evangélica, né? E já tinha umas 10 igrejas evangélicas lá. Então a minha só tinha 15 membros. Aí você faz as contas. Só beijo, que um beijo, que, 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 que mil, velho! E ele sozinho tem que arrancar 5 mil 5 contras, mil velho. reais. Então todo mês era essa aqui, assim, oh, irmão, oferta. Dá uma oferta, levanta, por favor. E eu, oh, e eu não tinha mais, eu não tinha mais. Olha, escuta, eu não tinha mais. Você <laughs> é, sabe que para levantar uma oferta, você tem que falar assim, ó, oh, você vai trazer. Os irmãos que estão me vendo aí vão querer de deixar um monte de mensagem, mas é mais ou menos é isso. Irmão, eu vou orar lá no monte. Eu vou consagrar essa água aqui. Amanhã, vou trazer aqui para a igreja. E no final da noite, vocês vão trazer uma, of uma oferta no final do, do, do culto, na semana que vem. E vocês vão levar essa água consagrada para ungir a sua casa. Joga no marido, de joga água, no filho. Né? É como se fosse uma forma de ajudar a pessoa. Você viu aquela mulher, uma mulher, uma influência. Tem uma a pastora do Instagram, que, lá no hum. Brasil, que está sendo queimada. Que ela faz as lives. Mas uhum. aí ela fica pedindo os pix, né? Faz, pede pix. Pede picks, e a mulher, sim, é... sim. Mas esse pessoal ganha muito. É. Então, era a água, era a semente, era o óleo, era porque tinha que ter os quatro, os 4.500 eu tinha que ter. Então, então, aí você acha que isso deixa de ser uma ajuda para ser uma obrigação? Não, passou, passou uma, a mi... uma, eu uma... Como é? Uma fonte de renda para tirar dos, Sim, das não, pessoas, é, dos é, fiéis não, que às vezes nem sabem o que é isso. Primeiro, que era a administração errada, né? A administração é errada. Porque, por exemplo, você tem 15 membros, não precisa de um salão de de cinquenta cadeiras, de 200 cadeiras, é um imenso o salão. Uhum. Então, tinha, uhum. tinha, tinha que fazer administração ali. O Léo tá falando aqui, ó, pastor tem que fazer teologia, seminário, estagiário, não tem nada disso não, Léo. O meu tio, eu tava lá em Belo Horizonte, uhum. em Belo Horizonte, lá na, na casa da minha avó, eu tenho um tio lá que ele fala muito bem e ele, ele tinha um anúncio nos classificados, né, na época que tinha a igreja universal. Precisa de pastor na igreja universal no bairro tal. Aí tinha que ligar lá, e o cara do telefone falava: Faz uma pregação aí pra saber se você meu tem Deus qualidade. Universal. Por telefone. Ele era foi, ele prova né? e Era prova. É, é, nunca eu, fez teologia, é, nada. Eu, eu entrei na Paz e Vida assim: tinha um papel na parede, eu passei em frente, entrei e tava escrito assim: Precisa de, de, de pregador e, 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 e de tecladista. Aí eu fui lá e fiz o curso. E cu tu toca teclado fez mesmo? O curso. Não eu, não, eu nunca aprendi a tocar, não. Mas ah. é, na Mundial, o pessoal, pessoal que me conhece, se vocês aí no meu Instagram, hum. vocês vão ver foto antiga de eu pregando na igreja, batizando e tal. Então realmente eu e eu, eu tinha o é, um curso Instagram dele aí pessoal, é, tá eu, aí eu, tela. eu tinha eu um tinha o curso de teologia também. Porque Tiago, algumas igrejas exigem que você presbiteriana, algum, eu não vou falar o nome das igrejas o pessoal não ficar né, mas algumas igrejas pede sim que você tenha o um curso de teologia. E na época eu, eu cheguei a fazer o curso de teologia, o, o médio de teologia. Não foi o bacharel, foi o médio de teologia. Então na mundial não precisa, né? Na mundial na, é, é não precisa ser, disso. É pra ser pastor, eu, eu, eu acho legal. Você que tá aí no fundo da igreja, você que tá aqui passando dificuldade. Eu, eu acho sei, que você tem o dom. Você tá passando de... hoje, hoje é quanto? Hoje, hoje nós vamos fazer uma corrente. Sim, hoje é dia de fevereiro, ter. 4 de Sim. fevereiro. Quantos, quantos, quantos membros você tem na sua família? Você vê a quantidade de membros da sua pessoas. família. Quatro pessoas, você vai deixar hoje 16 reais por cada pessoa, por cada pessoa e quatro nó, quatro, quatro nó na camisa. E quando chegar no dia 4 de março, Pronto. todos os seus problemas Acabaram. vão ser terminados. Não, não brincadeira. <laughs> brincadeiras à parte, Thiago. É, por que, que eu saí? Porque eu não conseguia. A gente não tá brincando, não. Não, igreja, não, não, é, não, não, é sério, é, é sério. Eu, tá eu não conseguia pagar a, a minha dívida lá. E, e aí, Ou seja, não era uma obrigação, é, era uma dívida. É, e, e eu tentei de todas as formas. Primeiro, ah. eu cheguei a negociar com o dono do salão, não queria baixar o preço. Ah. Aí eu fui na, na direção lá no Braz, que a igreja no Braz é muito grande, é a direção, falar com o Valdomiro, falar assim: olha, vamos baixar, vamos arrumar um salãozinho menor para mim poder ficar não ter problema. Não, não pode diminuir, que aquele é o menor que tem. aquele é o... A gente não tem um padrão. É um padrão, né? É, não ah. pode ser menor que aquele. Então era obrigado a ficar com aquela dívida, e aí vi uma senhorinha assim da dízimo, e ela falou assim, meu filho, estou trazendo meu, dívida, meu dízimo aqui para você e tal. Aí eu falei assim, tudo bem. Aí depois eu vi ela lá pegando um alimento. Aí eu falei assim, mas a senhora não está passando necessidade, tá dando o dízimo, né? Não, mas para dízimo eu tenho, para dízimo eu dou. O dízimo é, primeiro Sagrado. lugar, Sagrado. Aí eu pensei assim: eu falei, eu não, não consigo ver isso, não, eu não consigo a, a fazer isso, não, sabe? E os meus amigos falavam assim: tua igreja não cresce porque tu não pede, tu não tem que ter dó, não, tu tem que pedir mesmo. Os outros né? pastores falavam: é, pede, pede, meu filho, pede sem dó. E eu falava assim: cara, não aguento, não, não nasci para isso. Deixa não eu te dá. perguntar uma coisa. E saí fora. Ah, até a pergunta da Sandra, Argentina aqui. Um abraço, Sandra. E a gente fugindo aqui do nosso assunto. Não, hein? então. Ela perguntou <laughs> o seguinte: se, por que você não optou em vir com visto religioso no lugar de vir ilegal? Eu, eu só fiquei sabendo que podia eu vim com visto religioso depois que eu já havia saído da igreja então ah, eu tive a oportunidade entendi. Entendi porque oportunidade, porque né? mesmo que eu, que eu tenha uma igreja no Brasil eu posso montar a igreja aqui também uhum. entendeu e, e, e os, você e foi os, consagrado pastor fui, eu tenho um certificado Não, eu tenho então história você, pode eu tenho fazer tudo, entendeu? você sabe que eu feitosa tem um aluguel do um negócio de aluguel de carro né será que a gente vai a gente eu também agora estou abrindo uma escola Oh, tá Boa, abrir uma, já uma um vamos para abrir a igreja. Tem, é, Sim, abrir vamos, a igreja. Se, vamos abrir um salãozinho. Não para a igreja lá, a gente vai fazer um, um negócio Só bom que a gente, a gente vai cobrar ele em dólar, vai ficar mais é, barato, né? É. Vai cobrar vamos ele cobrar em dólar. dólar. Mas a oferta é em dólar, então é. Ela é e vamos, não, com, e vamos fazer assim, quantos? Vamos fazer. Você está com seis, quase 7 mil inscritos, né? Ah, vamos, fazer, ó, pessoal, vamos fazer uma doação aí que a gente depois, hoje tem, tem que cada estar com um dólar. inscrito, cada um dólar. Um dólar. Ó, mas eu Pronto, falando começa, aqui do, da, da minha saída da igreja, depois desse, desse, dessa live aqui, vai cair para quatro. Olha, isso aqui. <laughs> é, isso subir você começa pra você. Vou as coxinhas. Ô Wagner, aí você tava lá na igreja, olhando para os fiel, colocando dinheiro, você fala bem assim, rapaz, eu, eu preciso ir para os Estados Unidos. É. Já. Te, já pensava Estados Unidos nessa Não, época aí, como que aí é isso, eu saí eu... saí fui trabalhar na prefeitura pedi para sair fui trabalhar na prefeitura e fiquei seis anos na prefeitura um quadrículo. eu tava falando feitosa fiquei um, um, uma salinha menor que essa que era metade dessa e o, e o patrão falou assim vou te ajudar rapaz vou te ajudar você é um cara bacana eu gosto conheço pessoas boas e <laughs> vou te ajudar seis anos dentro daquela salinha seis anos é, cortando cabelo Cortando cabelo de aposentado, de funcionário, né? Dois, dois ganhando de 2 mil conto. Ganhando 1.500. 1.500. Aí ele, aí ele. Você tava ganhando bem mais na prefeitura, não, na, na, igreja, na igreja, então? Na igreja, é. bem mais. Mas eu, eu falei assim, bom, mas para ficar pedindo oferta é melhor trabalhar com barbeiro, né? Que eu era barbeiro. Pelo menos é honesto, né? É, não. Pelo <laughs> Pelo <amor> de <laughs> Deus. toca! Aperta o botãozinho do. Não. Um, um abraço aqui para o Arnon, <laughs> mandou dinheiro aqui. ó Um abraço para Itajaí, Santa Catarina. É, é. Aí, aí eu precisei... Chegou é, um tempo... Onde foi que você arrumou? Onde foi que você não. aprendeu a cortar cabelo? O corte de cabelo, desde os 17 anos, eu já, lá em Belém do Pará, eu já cortava. E a história do corte é assim. Eu comecei a cortar cabelo é, dos meus amigos, tá lá em Belém. E... Um amigo falou assim, Wagner, você, você não tem dom para cortar cabelo, não, viu? Você não. Eu pedi para você assim. Faz assim, para você. Não, não, lá em Belém, não? e lá em Belém era cabeleireiro na época, agora uhum. é barbeiro, lá era cabeleireiro. É, então. É. 99% dos cabeleireiros né, era homossexual e 1% era homem. Então eu estava incluso nesse 1%. Você estava ali pelo menos no, no fio terra, né? Eu, eu, eu era um, não, eu era 1%. Eu era 1% ah, dos é. homens do, do salão. Lá, lá em Belém, assim, 99% dos barbeiros. Galera, galera, galera. Vai já vai diminuir. 99% dos barbeiros é. Já vai diminuir meu seguidor para 3 mil. Pra Você vai sair daqui da velha. Estou <laughs> falando que. Não na época era cabeleireiro, agora é barbershop, agora entendeu? Agora, é. agora, é, agora, agora é, o, é, o negócio é mais não, homem, você vê que até os caras usam bota. Agora vai cortar a barba. Tá, Tem né, é, que vender, né? Barba cara. de lenhador, então, mas na época era, barba, era cabeleireiro. Então eu, eu, o amigo falou assim, você não vai conseguir, não. Aí eu peguei e falei assim, bom, eu vou sim. E comecei a pedir emprego numa, numa cabeleireiro que tinha lá, e ele era homossexual, sabe? E ele falou assim: filho, eu sei que você quer trabalhar aqui, tá? E eu te respeito, eu vou te dar uma oportunidade. E você pode ficar tranquilo, aqui ninguém vai dar em cima de você, você é da igreja, eu já era evangélico, <laughs> né? você, é, você é crente, pode ficar tranquilo. E eu era o único crente no meio dos sexuais, assim, tinha uns quatro, cinco lá. E com assim. 17 anos. Não, não mexiam comigo, não tive problema nenhum, os caras são super educados. Eu aprendi a cortar cabelo com eles. Inclusive, a melhor sobrancelha que tem, de, de delineada, a sobrancelha. É os cara que faz, eles que faz. Tem uma menina que elogiou só sobrancelha ah, no vídeo que fez é só, comigo. Sobrancelha? <laughs> é bem né? Também bem Porque eu aprendi com a rapaziada Oi. que sabe fazer. Aí eles me ensinaram a cortar o cabelo, eu fui aprendendo e teve um dia que eu estava trabalhando num salão e cortei o cabelo de um rapaz. O rapaz falou assim: "Poxa, oh, ficou muito bom o cabelo". Aí ele falou assim: "Não tá lembrado de mim não?". Eu falei: "Quem? Quem?". Ele falou assim: "Eu sou o Elton, o, o lembra uma vez eu falei que você não ia cortar cabelo". Rapaz, não é que você aprendeu a cortar mesmo? E é, tá... eu, eu, eu virei seu... Pega a sua língua e fim no bolso. Ó, é, o, Marco acontece Bahia, essas coisas. o Marco Bahia perguntou aqui: você, você tem saudade do açaí e tacacá? Muita saudade. Vocês já comeram? Já tomaram? O tacacá? original não. não é a uma... gente comeu esse sorvete que é misturado com ação. Hum, é, o Victor tá falando aqui que tem barbeiro que tira uns 10 mil em São Paulo. É, em São tira, Paulo. Tiro, tiro, tira, tira, tira. Por que, que você, porque, tira, é, assim, é. Porque você não abriu assim, no saldo da prefeitura é e abriu o A, sua, a, a barbearia salão. em São Paulo, ela tem, assim, muita concorrência. É uma do lado da outra. E tem ruas, é tudo barbeiro. E, assim, para você tirar uma grana dessa, você tem que ser o dono do barbe, da barbearia. Se você for o, o, o barbeiro ali, você tá. Fazendo a mesma coisa, você está trabalhando, trabalhando e não, não tem lucro. E para abrir uma barbearia tem que ter uma graninha lá em São Paulo, entendeu? Então eu eu pensei assim, ou oh, abro a barbearia, eu vou pro, eu vou, vou para os Estados Unidos. Entendi. Mas eu não ia trabalhar para ninguém mais. Eu já tinha decidido que sofrer no Brasil ou sofrer nos Estados Unidos. É Melhor mas, sofrer não, aqui. Eu vou sofrer nos Estados Unidos. Lá, mas, a Sandra está perguntando aqui, ele já respondeu, né? Se ele tinha conhecimento da palavra do Senhor, ou era um falso pastor. Não, não, um eu, fal... eu, eu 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 sempre levei a sério a igreja. Tanto que você saiu da igreja que você viu que você estava. Por, é, por conta, por né? conta. Eh, geralmente os pastores que saem das igrejas, geralmente saem porque adulteram ou cometeu algum erro e os caras expulsam eles de lá. Uhum. No meu caso, eu cheguei para o meu, pro meu bispo lá e falei: o oh, bispo, eu quero sair. Por quê, rapaz? Não, eu quero sair, não, não aguento, não estou me dando bem, não estou me. Não é porque eu não estou conseguindo bater a oferta, é porque eu, eu já estava me incomodado com aquilo. E ele me liberou, falou: oh, tudo bem, você vai. É, passa lá na, na, na recepção para você receber uma ajuda de custo. Né? Quanto você, você recebe lá? Aí eu falei assim, 2.500. Então você passa lá e eu, eu vou te dar é, 1.250, a metade. Uhum. Aí eu passei lá e peguei a metade. Ele, ele, ele não, não bota praga em você, não, né? Vá baixa da ego, não, se lasca, não, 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 né? Não, é, é, então, aqui, libera, vamos. vamos, vamos <laughs> é, porque acaba não tá ajudando pra eles, ele quer, faz Depois, né? é, se não ajuda pra mim, não vai ajudar pra ninguém. Pode ser que bota um. Praga, só né? só eu responder aqui. O Alan lá de Joinville mandou um abraço, falou que tá chegando aqui. Oh, tem um camarada aqui que tá bravo, ó. A Débora tá Sim. brava com o Paulo aqui, tá cobrando 5 mil que o Paulo tá cobrando para dar mentoria. Pessoal ainda tá falando do Paulo. Ah, é, aí. Mas aí qualquer coisa... Paulo? Pô, o, o, o Paulo late, latejando. Ah, não, eu tô brincando. É? O Paulo é o, um camarada que chegou, chegou aqui aqui no igual só, ao, Deixa eu só abrir uma igual. aspa aí, Thiago. Deixa eu abrir uma aspa para falar. Ah. E, pessoal, cada um tem um ponto de vista. Né? Eu penso de uma forma. Uhum. Eu penso, dá de graça que você recebe de graça. Sim. Quando eu cheguei aqui, o pessoal tava falando, seu assim, oh, Wagner, preciso que você... É, Antes, antes, deixa só, deixa só falar isso aqui. É, isso aqui pode ser um corte, também tá, interessante. É, no meu canal, eu só compartilho os meus relatos, que são relatos autênticos da minha viagem, né? E eu tô, no meu canal, eu destaco tudo aquilo que eu vivenciei no canal, na minha viagem, eu até escrevi aqui, né? E o meu objetivo não é promover a migração ilegal, mas sim abrir uma discussão sobre o assunto, sobre a complexidade da viagem, que é bem complexo, é bem difícil, sobre os perigos que tem, tá? Mas não ajudar a imigração. O que é ajudar a imigração? Ajudar a imigração é, ó, fulano, eu tô eu tô aqui no México, manda para mim 100 dólares, me ajuda. Você tá financiando a migração. Nesse Sim. momento você está ajudando. É, olha, eu tô eu tô indo para lá atravessar a fronteira, dar uma carona, você está ajudando nesse momento. Oh, eu não tenho onde ficar me esconde na sua casa aí você está ajudando agora as pessoas que vêm na internet elas já estão decididas que vão fazer isso então o que elas estão fazendo procurando história de pessoas que já foram que já vieram para que... informações né para catar aquela informação o William Bonner quando ele fala assim boa noite ele fala assim boa noite em São Paulo aumentou a prática de cartões clonado agora eles estão clonando cartão pelo telefone e ele fala toda a narrativa ele está incentivando o, o, o bandidos a fazerem car cartão clonado? Não, né? Não, tá ele ele está falando, explanando. explanando e contando uma realidade, algo que já está acontecendo. Quando um repórter fala assim, está entrando 5 mil pessoas na fronteira de Pedras Negras, ele não está dizendo para você ir para Pedras Negras, ele está dizendo que é uma realidade que está acontecendo lá. É, então, quando eu conto a minha história, eu não estou incentivando a prática ilegal. Só que para bons entendedores, meia palavra basta. Então a pessoa vai pegar aquilo e usar para o mal, né? Ela o vai próprio pegar. William Bonner falou que está cheio de gente passando pelo México, então ele está incentivando, né? né? É, um, bom, tá incentivando é um, um ponto aí que você tá estava colocando. Exatamente. Mas eu recebo essas críticas direto também. Você está incentivando. Então é. eu, eu mando, tem um textinho que eu já mando para a pessoa e falo assim: olha, então eu não estou incentivando, eu estou seguindo as leis, eu estou dentro da lei aqui nos Estados Unidos, a partir do momento que eu me entreguei para a migração, eu estou cumprindo a lei. E aí eu fui processado pela migração. Nesse momento que eu fui processado pela imigração, eu tô aguardando uma corte e eu não posso cometer nenhum tipo de crime, eu não posso cometer nenhum tipo de erro, mas falar o que eu vivi não é crime. Porque você tem liberdade para falar. Ó, oh, eu passei em tal lugar, eu tô contando a minha vivência, entendeu? Só que as pessoas geralmente elas têm aquela mentalidade do Brasil. Sabe qual é a mentalidade do Brasil? É proibido isso, proibido isso, proibido aquilo, proibido isso. Você não pode falar disso porque se você falar disso a comunidade maior se acha ofendida. Se você fala disso outra comunidade se acha ofendida. Se a novela coloca dois homens se beijando, os evangélicos se, se movimentam para tirar a novela do ar. Então tem uma no Brasil coisa hoje tá não pode assim, nada, né? não pode nada, entendeu? Olha, deixa eu, eu explorar um negócio aqui que já algumas quatro pessoas falaram. Disseram assim, ó, você fala bem, a sua fala bem mansa e aí hum. onde mora o perigo? Ah, o pessoal. Já é. falaram aqui, Já dizer assim: hum. você tem cara de 171. Um, um. Ah, é, então aqui, ó. Ah, o, a a e Arionaldo com... Fialho. Não, mas mas, mas do, e qual mas, é a cara daí, do. do, do, do é, eu não sei. Da pessoa. Isso, daí é. falaram, isso daí falaram até pra Jesus. velho. É, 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 quem é, tem boca é, fala é, o que é. quer, né? É, Jesus foi chamado de, de Beuzebu. Sabe o que é Beuzebu? Hum. Demônio. É. é um demônio, é, falava pra ele. E outra pessoa me falou assim no. Vamos falar do jeito agora. Vamos meter o pau no rei. Ele falava, falou para mim assim, você é você é uma pessoa que você, quando a pessoa fica se vitimizando, você é, é muito vitimismo, seus vídeos é muito vitimismo. Aí eu falei assim, querida, eu não me conformei com a situação da, financeira no Brasil e saí, isso é vitimismo? É, chegando lá nos Estados Unidos, eu me entreguei para a migração. Eu fui lá e me entreguei, eu, eu tô... Eu, quando você se entrega, você tá dizendo, ó, oh, eu cometi um crime. Eu entrei e eu, me prende. Eu tô cometendo um crime. Isso é vitimismo? Quando, eu cheguei, quando eles me liberaram, tá, a primeira é coisa que eu fiz... Não, é, a primeira coisa que eu fiz foi procurar emprego em Nova York. Foi 30 dias procurando emprego. Quando cheguei em, aqui em Framingham, você viu, no segundo dia eu arrumei um emprego na barbearia. Isso é vitimismo? Acho que vitimismo é quando você fica parado, quando você não faz nada, quando você fala, ah... Tá ruim e não vai atrás. Aí sim é vitimismo. Quando você corre atrás, quando você busca trabalho, quando você quer resolver a situação. Qual é a minha situação no Brasil? Era péssima, era ruim, eu tava falido. Então, não é, mas é eu, vitimismo. Ontem eu, foi tão engraçado ontem, eu fiz uma live sexta-feira, teve um rapaz que falou mal de um, de um, do um do Gilson lá do Canadá. Aí o Gilson manda mensagem para mim, né? Ah, Tiago, um cara falou mal e você é, falou que o cara falou mal na live, eu falo com assim, o Gilson. Todo mundo fala mal de Jesus, cara. Todo mundo fala mal de mim, fala mal de Feitosa não, pra não, mim, fala mundo. mal de mim. Todo mundo fala. <laughs> você quer ir na inter... Aí ele, ah, eu sou pai de família, não pode. Fala, <laughs> só porque você é pai de família, não pode falar mal de você. Hum. Né? é normal. Hum. Deixa o e pessoal falar. E a gente falar, não agrada aí. todo mundo, não vai agradar. Mas é, é. o Lucas agradou não. a gente aqui dando cinco reais. Tiagão, oh. manda um abraço aí para minha prima Kellen. Aí você termina o resto aí que é pra você. É não de falar aí para não, não da prima dele? Vai, ele pediu para você mandar um abraço. Meta broca aí, é, vai. É, é o Lucas Roqueiro aqui, ó. A Kellen. É a Kelly. <laughs> <laughs> Os cara quer pegar bah, rapaz. essa aqui, eu nunca tinha visto, não Kellen Guissa. Ela é a prima né? da, da Paula. Kellen Guissa de passa 4. <laughs> Aquela que linguiça de passa quadra. Essa, essa é boa. Essa é te boa. Pegou, hein? Ô, bicho, esses caras é uma aqui, Aí conta pra nós aí. Você tava lá no Brasil, você tá com quantos anos hoje? Você tá com 50 eu, e o quê? Eu, eu fiz agora em janeiro, dia 28 de janeiro, 39, eu fiz né? 39 anos. 39. Cara. Aí você tava lá no Brasil ganhando R$ 1.500. R$ 1.500, que foi aumentando assim, sem 100 reais, R$100. Reais, reais. Quando você falou deu 6 anos, ainda não tinha alcançado o salário. Você falou não. pra mim em off, oh, ô Tiagão, já deve ter uns. Uns 5, 6, 7 anos que eu vim vendo, assistindo um vídeo do, no, sobre os Estados Unidos. Sim, sim, e eu só vinha alimentando. Sim, sim. Aí chegou um dia que realmente eu falei, eu vou nesse negócio. Conta o pessoal como que foi. Desde quando você começou a alimentar esse. Lá, de, lá em São Paulo, eu já vinha pensando nessa hipótese, né? E na minha casa só tinha dois YouTube. Tem um YouTube lá de <laughs> lá de Orlando, né? Pode falar, o pode Rodrigo falar. Veronese. Pode falar. Eu sou fã, sou fã, Rodrigo Veronese. E o Thiago Skoll, era só esses dois. Então, minha, o meu, meus, meus filhos já sabiam. Eles falavam assim: o Wagner tá em casa e está assistindo. Ou, ou o Thiago Scholl, ou O Veronese ou o Thiago, Thiago scol um dos dois. E, e eu, eu acho que o que mais rodava lá não é puxando sardinha, não, né? Mas porque eu tô aqui. Mas eles viraram fã do, do, do Thiago Skoll, né? E o que que acontece? Quando é, eu cheguei, a minha mulher estava até vibrando. Depois eu ponho o áudio para você aqui. Mas... Eu sabia, eu sabia que eu sou fã, manda... Ele tem que mandar um abraço para mim, eu sou fã. Então, ela. Eu, não, eu mandei no vídeo, né? Você mandou também. Como é É Priscila. Priscila. Manda agora de novo. Priscila. Manda agora de novo. Um abraço para Priscila aí, Priscilinha. Priscila, Anabela e Richard Priscila, e Gabriel. Ana, Anabela, Richard e Gabriel. É, estão assistindo lá agora. Então, de, eu sempre assistir esses vídeos, porque através desses vídeos, né, como a gente fala, bom entendedor, ele entende que dá para fazer a pesquisa. Dá para você. A gente criou um grupo lá chamado vai-vai. Uhum. É até WhatsApp. no WhatsApp a gente criou esse grupo chamado vai-vai. E a galera vai-vai é aquela galera que não tem dinheiro. É o cara é o cara que está quebrado. O cara que tá quebrado. É o cara que não tem dinheiro para pagar o coiote. Não tem dinheiro para comprar a passagem. Não sabe como vai fazer para chegar aqui, mas ele quer vir. Então a gente criou esse grupo aí. O que, que a gente fazia? Todas as informações que a gente via por aí em off a gente recortava e jogava do grupo. Vamos se alimentando aqui, vamos construindo. Então a minha viagem aconteceu exatamente como eu previa. Eu era um dos do, do grupo que falava assim, olha, eu vou passar dois meses no México, eu vou me infiltrar entre eles. Eu vou, vou chegar ver. lá. Eu um coiote. Eu vou, eu vou me... Não, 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 não para ser coiote, mas para descobrir as formas, os, os as... negócios. Então, eu vou me infiltrar, vou deixar o bigode crescer. <laughs> Comprei a camisa mexicana, tem a camisa mexicana. tá? aí pelos grupos aí uma foto minha com a camisa verde do México. É. Fui entorada. Para você ter uma noção, eu passei é, 19 dias na casa do mexicano quase 19 dias. Sim, mas eu sei o seu espanhol? Eu, eu falo bem, bem espanhol. Eu Mas aprendi. já falava espanhol? Não, aprendi. Então, vou chegar lá. Quer passar uma baricó? No, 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 vai, bueno, vai, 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 Bueno, irmão, bueno. eu, eu estou aqui para trabalhar, para luchar. E, e estamos juntos, Copa. Nós é. somos é. copa. É. É co co é co Sim, é co companheiro é. Co copa é amigo, <laughs> é amigo, amigo, meu amigo. Oh. Então a gente. Tu sabia disso? Não sabia, né? Tá não é Então eu fui, fiz amizade com mexicano. E a coisa foi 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 acontecendo e você fez amizade com esse mexicano quando você chegou no México, né? Quando eu cheguei no México, vamos começar lá é, e sair, começar do lá, você aí, sair do Brasil. É, vamos tá, começar lá, sair do Brasil quando. Tá uma bagunça esse podcast tá, ter é, tá é, uma tá bagunça, Tá muito é, louco aqui a coisa. Embora, e nós não estamos nem bebendo ainda, né? O vinho nem começou. já bebi demais hoje. <laughs> Sim. Se <Sim>, chama, chama, <laughs> chama, manda aí uma pergunta. Como que é? aí você tava lá no Brasil, aí você tava com esse dinheirinho, você falou assim: "Ô Priscila, você vai ficar aqui que eu vou pegar esse avião e vou para". Tem até um vídeo emocionante seu com a Priscila saindo de tem, tem. Por São Paulo, né? porque ela se fechou pra mim. Ela, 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 ela não queria que eu viesse. Então eu falei assim: olha, eu vou pedir conta da prefeitura, vou pegar lá, eu tenho 10 mil reais. Eu já fiz, as, eu, eu, eu fiz recursos humanos, técnico de recursos humanos. Então eu já sabia quanto que eu ia receber. Valor, né? Sabe, eu falo, tem 10 mil reais para receber, eles não podem me enganar, não, porque eu, eles sabem que eu sou técnico <laughs> de recursos humanos. É, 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 é. E certinho, deu certinho os 10 mil. Você fez o técnico mesmo? <laughs> fiz o cenário. O camarada é técnico de recursos humanos. É, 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 rei, o médico, o que é sem existência. Mas disseram aqui é, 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 é. que é uma conversa fiada. Não, isso. Estava tão metendo quanto eu fiz. Deixa, deixa, tranquilo. Deixa esses comentários. Bora, no... eu, eu, daqui a pouco a turma começa a entrar aí, aí o pau tora no, nos comentários. É. E, é, porque eu também tenho, tenho um, grupo, um grupo aí de mais de 500 no, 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 no Telegram e o pessoal vai atrás. Eu, e às vezes eu tenho que falar, gente, para com isso, gente, deixa disso. Por o pessoal, porque eles brigam entre eles. Os é? próprios inscritos é né? brigam entre eles. Então me defende lá. Tem gente que sai de casa só para fazer o mal, e tem gente que sabe fazer o bem. Exato. Quando tá os dois, é uma confusão. Exatamente. Então. É, eu pedi a conta do meu trabalho, os 10 mil, os 10 mil reais lá, caiu. Aí eu, eu vinha falando para a esposa: oh, amor, eu vou, eu quero trazer, um, dar uma, uma esperança para você, para meus filhos, e a gente vai tentar é, fazer, fazer alguma coisa, né? construir alguma coisa. E ela: não, você não vai não, eu, eu creio que você, Deus vai abrir uma porta, Deus vai mudar a tua mente. E começou a orar e fazer campanha, e ela não queria que eu viesse de jeito nenhum. O que que acontece? Chegou o dia, começou a chegar o dia e ela, ela começou a aceitar que eu viesse, sabe? Ela começou a entender que eu deveria vir, mas ela não, ela, ela até saiu do trabalho. Minha mulher trabalhava e saiu do trabalho, porque eu, eu comecei a perceber que ela não tá querendo que eu viesse, que eu viesse não. E aí ela falava assim, Mô, não tem como comprar aí umas coisas aí para casa aí não. E eu querendo guardar o dinheiro, eu tinha, tirava 500 reais e comprava. Aí daí a pouco ela chegou assim, Mô, esse mês eu não consigo pagar o aluguel, você não paga não o aluguel e tirava mil reais para pagar o aluguel. Então, eu, ela começou a me apertar, sabe? Ela começou a me apertar. E eu fui indo, ela deve estar tá vendo agora, deve estar tá até rindo lá, né? E eu fui. E quando chegou no dia, eu, Tiago, eu, eu já tinha conseguido mil dólares. Não era nada assim para Era mil dólares, mas eu estava assim. Você estava tão feliz. Pô, esses mil dólares aí eu vou cruzar o México, sabe? Só que conforme a minha mulher foi me apertando, pedindo dinheiro daqui e dali, eu fui trocando esses mil dólares para real. Aí eu fui gastando, fui gastando, fui gastando. Ela, Chegou... ela trabalhava lá, Priscila? Ela estava trabalhando, mas ela entrou num, num problema assim dela. Particularmente depressão, tipo uma depressão, então Porque precisou eu dar eu um. Então, diga assim: você com três filhos, mais a Priscila, para sustentar uma família com 1.500 é pouco, é demais, pouco né, demais, né? Pouco demais, precisava. Eu não sei que... como que o brasileiro sustenta uma família com 1.500 e, e, né? e, e muita gente quer ficar no Brasil de todo jeito, e o pessoal falou que. Eu, o Brasil é maravilhoso, né? O Brasil é maravilhoso. Se, mas, se tiver dinheiro? É, para mim não estava não bom, nunca nunca foi assim. Financeiramente, e olha que eu fazia tudo, eu, eu, fiz, eu, eu, eu fiz curso de publicidade e propaganda, é, faculdade, mas não terminei porque eu não tinha dinheiro para pagar. Esse, você gostava de estudar também, né? Sempre corri atrás, sempre. É. Eu, eu fiz vários cursos aí e eu não tinha dinheiro para pagar a faculdade, cara. Não tinha dinheiro para pagar a faculdade. Ou pagava a faculdade ou pagava aluguel. Então, é, eu acabei que eu desisti da faculdade e fui fazer o técnico de recursos humanos e eu terminei. Quando você pega a grana lá que você sai da prefeitura, demorou quanto tempo para você? É... É, então, aí o dinheiro acabou. O dinheiro acabou. E quando eu fui dar conta disso, eu só tinha 300 dólares, porque eu já tinha convertido por dólar. Tinha tipo 2.000 e 1.500 reais. 1.500 reais. Aí eu falei assim, e, e as passagens compradas, eu já tinha comprado as passagens, e, e eu falei assim, e agora e, as passagens está chegando o dia, eu só tenho, eu achava que eu ia conseguir juntar mais alguma coisa, e eu peguei e falei assim, olha, eu, eu vou. Eu vou com esses 300 dólares aí. Eu vou. E, e fui lá na, na, no centro, é, consegui sacar, se eu não me engano, consegui sacar 200 dólares aí. Tem um câmbio lá na Liberdade. Eu peguei esses 200 dólares na mão e ficou 100 dólares no meu cartão da CC Bank. Esse cartão do CC que chegou até aqui e ele, ele funciona. Eu uso ele ainda hoje. Um cartãozinho. bem que de... é o... Estou é é é... fazendo a propaganda para eles já. Esse banco, esse banco eu não conheço, não. Esse banco é um banco que, que É tem... um banco que tem lá em São é um, Paulo? É um banco digital no Brasil ah, e é? que ele tem uma conta global. Então, a pessoa quer, quer comprar dólar e ela põe em real, compra pelo dólar comercial, que é um dólar bem baratinho. Hum. É um, o dólar comercial é um dos melhores dólares que tem para ser contratado. O comprado. turista é o mais caro. O turista é o que você saca, é, né? Sim. Não, o comercial é mais é. tranquilo. Aí você compra o dólar comercial e usa ele como débito. É, não, é você porque lá pagando. no Brasil, quando você vai comprar dólar, eles vendem o dólar turismo. Mas não, é não é o dólar comercial, ele, mas não. Ele mas vem, aí você consegue é, comprar tem o comercial. Tem muita taxa em cima. Então, Com esse cartão, você conseguiu ele usar lá no México? Em, todo, em toda a viagem, em todos os países. Então você tinha tipo 300 em cash e tinha esse dinheiro nesse 200, cartão? 200 na mão e 100 dólar no cartão. Só tinha 100 pila no cartão? Só. Só. Aí você viaja e fala, Priscila, você fica com os três meninos aí que eu... Ah, a Priscila filha, também, ela tava certa é, filha, também. É, não, ela não é, queria aí, que eu vai, fosse... Vai que, vai que o Wagner morre não, e aí agora. Aí o meu enteado, meu enteado de 20 anos, menino que saiu do exército, é, ele da polícia do exército, ele já tava trabalhando de segurança. Então, o que que acontece? Eu falei assim, ó, você ajuda aí, você ajuda aí, segura a casa que eu vou. Aí meu enteado assumiu a casa, ele tem 20 anos só, sumiu a casa. Ela é dá ela... É da, é, era o da PS, é agora, agora ele é, é segurança. E aí a minha esposa agora já está trabalhando, tá, gente? Vocês vão ficar desesperados, não já está trabalhando. E eu já estou ajudando o, ela lá é, também. É, é Tiago? O, o Santiago? Uh, não? não, Richard. O, é, o Richard não quis vir, não? Eles querem vir sim. Eles querem é. vir sim. Mas é. Daqui a pouco você. É, por que você que não faz um mapinha e me que eu vou colocar pra vender o mapa? Tô brincando, não, pessoal. Olha, olha o pessoal <laughs> daqui a pouco nos comentários. É crime. É, Deus. Mas aí você aí, aí falou. Aí cê, Tiago, cê... isso que você falou faz todo sentido. Mas é, não existe. Não tem como você fazer um curso no Hotmart. Não tem como você fazer um, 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 uma rota e você falar assim. Segue essa rota que dá certo. Imigração não é assim. A imigração ela é uma coisa de dia. Hoje pode acontecer, amanhã não. Agora, esse momento, o pessoal está caminhando, aí de repente, ó, agora ninguém passa mais. É, por exemplo, então, lá em Pedras Negras não está não, tá entrando mais. mais. Mas, por exemplo, segunda-feira agora, ninguém que estava em Guatemala conseguiu atravessar. É. Aí na quarta-feira passada o cara falou assim: ó, aqui na, em Itapachula é, parou tudo, fechou tudo. Então, quer dizer, a migração ela acontece. Ela vai acontecendo dia após dia, ela vai mudando, ela vai se mudando. E o migrante, isso aqui é, é filosofia da migração, olha só. Eu vou soltar para você a filosofia do, da migração. O migrante, ele é uma formiguinha. Quando você tenta colocar uma barreira na frente da formiguinha, o que, que a formiguinha faz? Ela procura outros caminhos, outros caminhos, mas ela nunca acaba, ela nunca para, ela nunca volta. Então o migrante é assim. Você põe uma barreira, põe um, um, alguma coisa para atrapalhar ele, ele vai procurar outros lados, outras formas, por dentro do mato, por cima, outros caminhos, e uhum. ele consegue, entendeu? É mais ou menos assim que funciona. Mas voltando lá ao assunto que a gente estava. Aí você desimpede da Priscila, tem 200 dólares em cash e 100 dólares vem, no cartão. Vem embora. Aí você pra... vem para El Salvador. El Salvador. Sim, venho. venho o, aí nesse o, momento o, eu fui para El Salvador. Aí você descobre os caminhos todos nos grupos, lá trocando informação e tal. Sim, no, nos grupos que eu já tava, do Vai-Vai, a gente já sabia que Guatemala não tem como, é, não vai, não, não ia para Guatemala. Eu, de que... eu, antigamente, eu ficava até mais tarde no computador batendo papo com mulher, assim e tal, uhum. tentando para pegar as meninas. Aí você ficava no computador olhando o mapa sim, assim do Google tudo, Orfim, sim, pra ver sim. as. as... Aqui, aqui tem uma árvore aqui, eu corto essa árvore com a serra. Exatamente. Passo por aqui, exatamente. Você ficava fazendo isso, essa, mesmo? Essa imagem que você colocou, os cortadores de cana, era igualzinho como eu, como eu vi na, na migração, daquele jeito. Era aquele jeito. Abrindo os mato, a cana no peito, e era é. assim. E a gente, o meu celular. <laughs> Mas é, você abria era... o computador quando estava em São Paulo, você sim, abria no, no, naquele Google. Tudo, tudo, tudo. E olhava tudo, a... tudo. É? Tudo. Google Maps, é, Google Art. É, então, é o Google Art. Qualquer, por Google exemplo. Earth? É, Google Art? Earth? Por exemplo, eu, é, eu, é, eu vou. eu né? é. é. que é em português que ele fala lá? Earth, Earth também, Earth. Né? Eu, eu existe também. Existe uma forma de você saber como está acontecendo, através dos relatos, né? Então a pessoa tá, tem um relato e o, o bom entendedor ele vai captando essas informações, né? A pessoa não está incentivando, mas o entendedor ele vai pegando ali. Então, o que, que eu fiz? Através dessas informações. Mas você eu fui fica ligando demais o que as pessoas ficam pensando. Tem que mandar todo mundo tomar naquele lugar, pô. É, eu, é, ué. É porque não, eu, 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 não, eu, não, eu não sou assim um YouTube. Não, Um YouTube assim, de experiência, que nem você. Você tem você. 40 anos, sou... você paga, você sustenta, Sim. sua mulher sustenta a sua vida, Sim, manda mas, todo mundo tomar. Mas eu, eu ainda não sei como funciona isso. Não, entendeu? manda tô, todo mundo tomar naquele lugar. Eu ninguém paga as suas contas, não, velho. Aí o que acontece? É, eu peguei o meu celular, ele era cheio de mapa. Cheio para pra todo lado tinha mapa, tudo lugar era, tudo, tudo era dos Estados Unidos. Eu sonhava com os Estados Unidos, né? Eu vivia disso. Eu, eu, isso começou a me me dominar. E isso é o um problema, porque o cara que, que vive de. de que vem, quer vir vem para os Estados Unidos, e dá 5 horas da manhã, ele está falando de Estados Unidos. Aí quando dá meio-dia, ele tá falando. Quando dá meia-noite tá falando. E não dorme, não. Não, não tem mais horário para dormir. Às vezes você tá dormindo, aí o, o cara começa a mandar mensagem no grupo. Ei, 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 tem um negócio aqui. <laughs> 5 <laughs> horas da manhã, aí o outro já fala assim, mande aí, manda que eu quero ver, aí já, já acorda. Dessa galera já, desse grupo, só você que chegou? Dessa galera, só eu que cheguei, eu saí do grupo, né, não tô no grupo, e o pessoal lá tá se movimentando pra vir de bicicleta, pra vir de todo jeito lá, <laughs> e assim, mas é, o que eu podia fazer era... era Tipo, falar, ó, pessoal, eu cheguei aqui, meus vídeos estão na internet, o meu percurso não é para eu, eu não tô incentivando ninguém a vir. E tá, é um negócio muito perigoso, é perigosíssimo, perigosíssimo. Eu só fiz isso porque eu estava desesperado. É situação de desespero, entendeu? E aí eu fui para El Salvador, fui para o Salvador. Chega lá e chega lá em El Salvador e aí? É o Salvador. Você desce no avião, Tem imigração lá tem. em El Salvador? Tem. Oh, maravilha lá, a imigração. Você chega em El Salvador e nesse momento tinha uma taxa de 12 dólares lá para pagar, é uma taxa do próprio aeroporto. Você paga a taxa e daí que você paga a taxa, você vai para a entrevista. Quando chegou. Os caras cobram uma taxa? Não aqui. aqui não cobra, no, no Brasil não cobra. <laughs> tem uma taxa. E eles separam você. Isso, isso Como é que chama isso, essa separação? Discriminação. Tipo assim, é, eles falam assim, I'm from, aí você fala Brasil, é para lá. aí a pessoa fala assim, é. é não, Se é me Estados Unidos, fala com... México, Estados Unidos, aí, aí pra cá. Aí quando você vai pagar, aí você paga, aí eu, eu não tinha dinheiro trocado, então tem que levar sempre um trocadinho, uns 12 dólares trocado. Ela falou, você espera aí, porque só quando terminar, aí passou todo mundo. Mas e ela eu... só cobra de quem, de, de quem separa, não? Ela cobra do, só dois. cobra de quem é de outros desses países, no país do, de lá. É porque 12 então, dólares é, é um 12, dinheiro em 12 no... dólares, 12 dólares. É dinheiro pra caramba não, lá, não, não é? Aí, lá aí, dá o quê, uns 12 dólares? Não, e Salvador? em El Salvador é quanto que é o hotel lá em El Salvador? El Salvador é dólar é dólar é dólar é dólar aí e eu, eu peguei e fui para lá fui para lá pra, pra, pra entrevista chegou na fila eu vinha com medo sabe aquele medo de passar na entrevista aí quando chegou no meu momento assim eu falei assim bom tem que ir não tem jeito é agora tudo ou nada aí a minha situação era crítica muito crítica ele se ele interrogasse um pouquinho se ele se ele forçasse um pouquinho... Você ia abrir o jogo. Você ia não ia é, é abrir o jogo, eu tava todo errado. Hum. Tava todo errado. É, eu vinha com uma passagem alugada. Passagem cês, alugada? Vocês não sabem o que é isso, né, Thiago? Cê, não cê é nunca, passagem alugada. Você não sabe o que é isso, né? Não. Existem sites na internet que alugam passagem. E, e você não precisa comprar a passagem de volta. Você aluga essa passagem. Só que o pessoal no Brasil não sabe usar isso. Eles hum, dá eles, fazer isso, então. é, eles Eles compram a passagem... É, é uma motreta. Não é uma motreta, não. É sites que fazem isso. Os sites ganham dinheiro com isso. Eles compram a tua passagem, e depois de 24 horas eles cancelam. Aí eles ficam com o dinheiro que você paga, o. E os... você descobriu isso? É, eu descobri, 16 dólares. Tem site que cobra 16, tem site que cobra 10 dólares, mas cobra em dólar. Mas teria como o oficial de imigração descobrir isso? Não tem como, porque a passagem. Então, você tá... tá com a passagem na mão? A passagem está é, comprada, ela está comprada, só que ela só dura 24 então, horas. Mas o que, que ele ia te apertar aqui? O que ele poderia me apertar é que essa passagem, às vezes, ela dá, ela dá, ela dá problema. Às vezes o, o site vai lá e cancela antes da hora, sabe? Tem gente que não consulta antes. Às vezes ela nem vem ainda no sistema. A pessoa viaja com ela assim mesmo. Às vezes a pessoa vai viajar, ela só dura 24 horas a passagem. A pessoa compra dois dias antes. Aí já viaja com a passagem tipo cancelada. cancelada Só que em São Paulo é, é, eles checam antes de, de você voar, eles já checam. Aí em São Paulo ela estava ok. Aí quando chegou lá na República Dominicana ela estava ok também. Que eu fiz um. Uma passada por República Dominicana. E quando chegou em El Salvador, aí era tudo ou nada. Eu falei, será que ela vai estar no ar ainda essa passagem? O cara lá perguntou o quê? É, ele pediu a passagem, jogou no sistema, então tava ok. Aí ele falou assim: é, Brasil. Aí ele viu meu passaporte, Brasil, né? Aí eu falei, Brasil. Ele falou: Uau, Brasil! M aí, muitas muchachas é, não bonita. Quando ele falou assim, <laughs> Uau, Brasil, aí eu soltei, aí eu, eu falei assim, samba, aí ele falou. Uau, samba e cutucou o outro, samba Brasil. Samba. Aí eu falei Neymar, <laughs> isso que eu falei. Não, vai ser deportado é, agora. não aí eu vai ser falei, é, eu falei Neymar. E ele falou assim, Vinicius <laughs> Júnior Aí eu falei Ronaldinho, Ronaldo Gaúcho. Aí pronto quebrou o gelo. Aí ele falou assim, ok. É... É, vacina, aí eu dei a vacina para ele tudo em espanhol, ele olhou, OK. A, a vacina o pessoal também fica muito uma confusão. Precisa da vacina para Precisa, precisa comprovante internacional para El Salvador e para Guatemala. Yeah. E o pessoal fica na confusão assim, é a vacina tem que ser em inglês, tem que ser em espanhol, tem que ser em português, não, qualquer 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 língua, qualquer, qualquer língua eles aceitam. Aí dei para ele, ele cadastrou também. Aí ele fala assim, hospedagem, para onde você vai? Aí, quantos dias? Aí eu falei, cinco dias. Aí ele falou, ah, cinco dias? Eu falei, sim, eu, eu sou publicitário. Nada a ver, né? Eu, eu tirei o foco dele, tipo, já falei, de eu sou publicitário. Ele falou, ah, o publicitário? Eu falei, sim, sim, eu estou Você a, parece mesmo a fazer uma pesquisa aqui, que é meio louco, né, o publicitário, <laughs> fazer uma pesquisa de eu vou rodar um comercial em Santa Ana. Aí ele repetiu, Santa Ana, que é o jeito que eu falava. Aí acredito que nesse momento eu ganhei ele. Santa Ana é uma cidade Santa Ana, grande. Santa é uma lá? cidade lá em, lá em El Salvador. Cidade é. grande é caminho da migração. Aí eu falei, eu vou para Santa Ana conhecer Lago Quatepec. Aí, <laughs> aí ele falou, Lago Quatepec. Você já sabia tudo, né? Estudei, eu fiz a lição de casa, eu estudei. Então a galera tem que fazer Eles isso. Eles carimbaram. Você Sim, sai, se você ele se... me perguntasse mais 10 dez ati... dez, a... dez lugares, eu ia ter mais 10 já... lugares para ele. É. Aí Mas... ele olhou para mim e falou assim. Ok, seja bem-vindo a El Salvador. Esqueceu de perguntar sobre o dinheiro. Ele não perguntou não, sobre né? o dinheiro. Depois, às vezes eles perguntam quanto você quanto traz você em dólar. Sai, quando você sai do, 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 do aeroporto, aí você vai para onde? Aí sair do, do aeroporto já nas nuvens, né? Tipo assim, primeira parte conseguir... E com carimbão assim de 60 dias no, no passaporte. Eita, turista, né? É. Turista. E eu me empolguei, já saí fazendo selfie, vídeos lá e tal. Só que aí ali dentro você não consegue sair. O aeroporto, você tem que pegar um, um táxi dentro do aeroporto um táxi da, do próprio governo, governo lá de El Salvador. Aí você paga mais 30 dólares no táxi. Aí eu vou pro terminal ocidente. É, que fica dentro da cidade. Terminal de ônibus. É, o terminal principal, que fica dentro da cidade Uma rodoviária de, lá. De, de El Salvador. A cidade é pequenininha, é, é bem... É, o lugar é bem... Do, do aeroporto até a cidade é pequeno. Aí daí, eu, nesse mesmo dia... eu Só para o cara sair do aeroporto é... é 30 é 250, dólares. É 200 reais. 40, você pagou 12 mais 30. Sim, você né? tá fazendo os cálculos é, aí ué. já. Só então, pro cara sair do aeroporto, 200 isso, reais. Isso, aí chegou lá né, nessa, nessa, nessa nesse lugar lá, que é um... Como é que chama lá o, o terminal? Esse terminal aí, eu, eu, eu ocidente. Aí nesse terminal, eu comprei o meu chip, meu primeiro chip, porque eu já tava sem internet. Comprei o primeiro chip, que é o de lá. De, e funcionou eu, de boa? De, e só precisou do meu passaporte. Ele falou, oh, me dá seu passaporte aí. pá, e paga o quanto no chip? Eu paguei 5 dólares. 5 dólares nesse chip. Daí dali mesmo eu peguei um ônibus para Santa Ana porque a minha hospedagem estava lá para aquele mesmo dia à noite então eu, até a hospedagem estava certinha não podia ser hospedagem falsa cancelada tinha que ser hospedagem você ficou no hotel essa noite aí nessa noite eu fiquei no hotel Bom eu cheguei hotel? no dia primeiro no dia dois era o quê? finados dia 2 de outubro finados então não tinha para onde ir e era dia dos mortos no México então é, para tudo tudo e você para. ficou por lá mesmo eu fiquei né? por lá mesmo foi onde eu fiz o primeiro vídeo do canal Mostrando a Catedral de Santa Ana, curtindo, andando por ali, comendo as comidas deles. Mas ali foi ali que você já pega o caminho também para Guatemala, Sim, não foi nesse até dia? aí eu tô turistando, até aí eu tô super turista. Aí eu durmo e no outro dia eu, eu falo, agora eu vou, eu vou seguir para a fronteira. E, ah. e do hotel para a fronteira, como que foi? Aí do hotel eu pego um ônibus, é, a, aí tem o um nome de uma cidade aí que eu me esqueço, mas eles, eles, nos vídeos que eu conto, mostra o motorista chofé falando o nome, achar o chapão, alguma coisa assim. E dessa cidade eu vou para lá Lachinamas. Aí nessa Lachinamas aqui é que a fronteira, que é uma ponte, entendeu? Eu tô indo para ela e eu faço vídeo também filmando ela, só que quando chega nessa Lachinamas, eu me liguei que eu não fiz, que eu não teria mais a hospedagem, né? porque eu tinha cancelado a hospedagem também não teria mais a passagem de volta e você tem que ter a passagem de volta e a hospedagem para fazer a imigração para fazer a imigração lá na Guatemala na Guatemala porque se você não se você não, não apresenta a sua passagem de volta lá o que, que pode acontecer é, eles não deixam você entrar eles falam assim olha você não, não pode entrar não retorna para El Salvador é. aí você retorna para El Salvador e eles estão deixando a galera passar os brasileiros passar lá passa sim passa sim passa, passa. cadê tem... o vinho o pessoal o tá vinho. passando lá. O Wagner trouxe um vinho aí é, para nós. Trouxe porque, né, é, é bíblico. É bíblico? É bíblico. Cadê? Então. Quer vir, vem. Hoje nós vamos comemorar o título do São Paulo em cima do Palmeiras. De São Paulo. Aí acaba que você não, não tem os documentos para passar na imigração. Então, Como rapaz, que você faz? naquele momento ali, me deu um, um estalo na minha cabeça, assim, ó. Fez assim, ó. Pum! Deu um estalo e eu falei assim, não vou passar nessa imigração. Eu não vou passar. Eu fiquei com tanto medo de não passar na imigração que o ônibus parou assim bem no início da ponte que é, tinha uma ponte para chegar na migração eu parei antes dela aí desci olhei para um lado olhei para outro tinha uma rua descendo assim aí tinha um taxista parado eu falei assim moço quanto você paga cobra para mim para você me levar lá no rio onde tem um rio aqui para atravessar ele falou ah te cobra aí é tipo assim, eu vou fazer aí para você aí por é, 30 dólares Falei, perfeito. Aí, toma, paguei para ele trintão. Mas nem precisava, né? Diz que era pra eu Não precisava, porque é só descer a rua. Tem uma rua alizinha, você desce, o carro desceu. Só que ele já foi me falando, ó, o seguinte, quando chegar lá, você desce, já entra na água, já passa. E eu, e eu, e eu, beleza, beleza. E como é que faz lá do outro lado? Tem uma rua lá, você vai ver a ruazinha assim, você segue a, ru a rua, que você vai sair lá na, na carreteira. Você vai sair na carreteira. Aí eu falei, bueno, bueno, graças, muchacho. Ele espanhol, né? Quando eu desci, primeira coisa que eu fiz, desci e entrando na. Oh, o negócio ali é chique, a lá, vaga, né? É, é, é cheio, mas tá descarregado, não serve de nada. É. Descarregou? Aí eu vou. Mas Jogou. já pode puxar que ele já solta. Aí, ó. É, é, Opa! Ó. Um vinho monte porão monte velho é, direto esse, da Guatemala. Isso aí você comprou lá esse, na Guatemala. Esse aí é, é, muito, é muito antigo, essa aí. safra aí. Esse daí, esse, ele. Esse aí foi 100 dólares, Thiago. 100 dólares, foi, foi. E, Esse daí foi. foi lá em El Salvador. Sim, você esse, falou, vou levar esse, um vinho esse daqui esse vinho de é para pra, pra você pra tinha que Thiago's ser um. School, tinha que ser um especial. É uma semana de trabalho ah. minha, Thiago. É uma semana Já vai chorar uma semana de <laughs> trabalho fui lá cortar o cabelo tá 80 dólares um é, corte de cabelo com ele, ele né com ele é, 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 ele, é tipo, chegou é, agora vai é. É te chamar é pra ficar rico sabe o que acontece aí nesse momento que eu, que eu tô passando eu não pensei duas vezes eu, eu, eu resolvi é, Peraí, aí eu não vou, vou não, não beber agora. também hum, Bem, chama você não pode beber não quem mais toma vinho tá aqui rapaz Você tá controlando as câmeras aí tem que não, mas isso aqui é só um cálice, gente, é só oh. um cálice aqui. Tem que sentar tem que o vinho decampa. Primeiro, decampa, decampa ah, tem é. que fazer isso aí, isso é, é que decampagem, que é decanta, ah, é? é Na né? pinga a gente não faz isso Deca não, faz ele, ele é. as, as propriedades dele ficam bem sentadas. É, mistura tudo aqui. Esse pessoal rico é outra é, coisa. É outra coisa. É, aqui ó. É. Oh. Saúde. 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 No futuro do Esse vai se preto, vai ser preto. O, o Wagner. Oh. Sim. É, aí chegando, chegando lá na beira do rio, eu entrei eu entrei na água, sabe? Entrei, não olhei nem para um lado nem para o outro, fui passando. De, de, de calça e tudo? De calça jeans, celular, pochete, tudo aqui, mochila nas costas, fui passando. Aí quando chegou do outro lado do rio, é, eu fiquei perdido. Aí eu olhei, não tinha caminho. Falei, cadê o caminho? Não tinha. Aí eu olhei para trás, assim, o taxista já estava indo embora, milhão, assim, sabe? Aí eu falei, toma, esse aí me enganou, não tinha caminho nenhum. Aí. Comecei a procurar, era mato, cara, puro mato, puro mato, mato fechado. Subi, subi tentei escalar, falei, vou escalar aqui para cruzar essa montanha aí na, de pé. E tentei escalar, não conseguia, tinha muito espinho desses bravos. Esse, esse rio lá era um rio, de que largura mais Bom, ou menos? Era, era, era rio um assim, córrego? Era, um, era um rio com, grande, mas assim, as águas bem tranquilas. Eu, eu sei nadar também lá do Amazonas. Um rio o rio tipo eu... assim, uns 20 metros? É, 20 metros, mais ou menos, mas é. era muito bem tranquila, mas não aconselho ninguém, tá? Não aconselho, porque é, quando chegou lá eu vi que não tinha como passar. Então tinha um mato, assim, e eu vi que o mato tava amassadinho. Aí eu falei assim: bom, mato tá amassado aqui. Alguém passou por alguém aqui. Alguém passou por aqui, vou fazer a trilha. Ou então alguém morreu aqui. É, ou então alguém morreu. E eu entrei, <laughs> eu entrei pra você ver, né, Tiago, como a situação é, como você. como a gente se submete a uma situação dessa. Mas é gostoso demais. Nossa, não, né? essa daí foi, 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 essa daí foi a pior aventura, foi a mais louca que eu já aí fiz. Essa foi a mais difícil? Foi a mais louca, foi. Porque quando chegou assim no meio do mato, eu vi uma casa. A casa estava na beira de uma, de, um, de, um, de uma cerca. E, eu, e a pessoa olhou para mim. A pessoa que estava lá olhou para mim e falou assim: Eu vi um, um senhor lá e chamei ele. Aí ele veio. Um senhorzinho. Eu falei assim: Amigo. Eu quero atravessar aqui, você me ajuda a passar aqui, você para Aí ele olhou para mim e falou assim: Sim, sim, você quer o quê? Eu digo, eu quero passar por aqui para a carretera e ele falou assim, sim, muito bueno, venha, venha, venha. Aí eu fui com ele. O bom Chego que lá. quem não acompanhou tá tudo lá no canal dele, Estados sim, Unidos tá do lá. zero, do zero. Se você colocar até a imagem, tem esse senhor ele filmando ele, filmando tem, o senhor tem, senhor, tem ele filmando o mato. É, tem todos aí os ele, ele, lá. ele me leva pra dentro da casa dele e o problema é isso aí. Quando eu entro na casa dele, eu vi um cativeiro, entendeu? Era um cativeiro. Era um cativeiro. Era um cativeiro? A casa dele era, era um cativeiro. era, era uma cama. Uma cama, tinha uns facão assim, enfiado nas, nas, nas paredes, assim, cheio de roupa no chão, muita roupa. É, eu acredito que outras pessoas que passaram por lá, né? E ele, e ele pedia pra, ti, pra pessoa tirar a roupa, que ele pediu para mim. Ele falou assim: ó, tira um pouco das roupa da sua mochila, que tá muito cheia, e você não vai conseguir correr com esse peso todo aí. E também chama muita atenção. Aí eu comecei a tirar algumas roupas e tal, então eu percebi que é por isso que ficava aquelas roupas no chão. Mas... Aí você segue, você segue com esse senhor e ele sim, te leva para onde? Sim. Aí ele, ele me leva, ele, me le... eu, eu, ele queria que eu ficasse lá até a noite, porque ele achava que a noite seria melhor para mim seguir com ele. Aí eu falei pra ele, falei assim, olha, se o senhor me levar agora, eu te dou 100 dólares aí você me leva agora, entendeu? Aí eu te dou 100 dólares e você me deixa lá em cima, na carreteira. Esse aí, aí foi que dia? Esse aí foi na, no dia da independência mexicana. É, a independência mexicana lá, a revolução mexicana e fizeram uma marcha especial lá no México tem uma mulher bonita ali é, e eu tô, não, não, é, o México é o México é, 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 é as mulheres são muito bonitas no México é ué e, aí, não, eu, e o carrão bonito ali? Não, tá e essa é, sububa, lá, o, o essa, essa é a polícia mexicana. Elisandro, oh, é andam assim. Mas ali é assim. um Fiat Premium, não é? Ou é um Nissan? Não, é um Nissan. É muito antigo, é, o, é muito antigo esse carro. É, aí. É, é, um, é um Fiat é Premium, É um ó, é o Nissan. É um é Nissan, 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 não é? Sim, é, é, o Nissan, Nissan, é, é? É o maré. Assim, aqui é o prefeito da cidade, ó. Esse as é o prefeito Só que passa de meio da área, ó. São as muchachas. Isso é o prefeito, ó. Isso é o prefeito da cidade aí, vai aí dentro. E olha os caras com fuzil aí em cima aí, ó. Tudo assim, o México é assim. Mas é. Uma, uma, eu amei o México, sabe? Eu fiquei vidrado no México. Sou apaixonado por, por quê? o México. Porque as pessoas do. Os mexicanos, eles têm um coração muito gigante. Eles, Você você tem fome e eles falam, come, eu te dou comida. Se você está na rua, você fala assim, compra para mim água. E ele fala, vem, compra o que você quiser aí, pega tudo que você quiser, dá mil pesos, deixa que eu pago. que eu pago é, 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 é regalo. Eles, eles têm a cultura de arregalar, ou seja, uhum, dar. E quando a gente estava no trem. É, ó, a pessoa ó, ó, O cara que me levou, o cara que deixou eu ficar na casa dele, ele estava bem aí, ó. Ele passou bem aí na frente. Esse cara eu fiquei na casa dele. Você é, encontrou ele como? Ele, ele é dono de uma hospedagem lá, ele tem uma hospedagem, por sinal, uma das melhores hospedagens Boa, lá de São Pedro. Um, voltei, <laughs> é, <laughs> deixa para lá. <laughs> ele, é, ele, ele é dono de uma das melhores hospedagens de São Pedro, né? É a melhor por quê? Porque na casa dele tem cama, tem ventilador. As outras hospedagens não tem cama, não. É no chão, entendeu? É. A dele é a melhor que tem. Mas eu fiquei na casa dele por é, quase 19 dias, na casa do, do desse por que homem. Por que você ficou tanto tempo assim? Porque eu, eu tinha que receber o seguro-desemprego, então, o dinheiro, o dinheiro para me avançar era o seguro-desemprego. De ah, você tinha que esperar o tinha dinheiro que, do Brasil? O, o dinheiro cair para me avançar. Os PIX não estavam caindo, então? O, o PIX é muito pouco. O Fernando falou que recebeu não, um dinheiro mas dinheiro o, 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 o seu não estava, não. O, o PIX é muito pouco. Ele cai de 15... 15 dólares, 5 dólares, tem gente que põe 1 real, aí então, isso tudo para você virar dólar demora, né? Tem que ter 15, tem que ter 500 reais para virar dólar, entendeu? Para virar 100 dólares. Mas é, é para virar 100 dólares, porque o aplicativo ele exige o mínimo, o mínimo ah, é 100. Mínimo, então, é, tinha Ah, o essa... mínimo é 100 para você tirar? O mínimo é 100 para você poder sacar virar dólar, para você comprar dólar. Pra naquele cartão do CC Bank. Do C6 Bank, cara, é isso aí. Mas voltando lá, voltando ao, ao mexicano lá que me ajudou. Ele era mexicano também, esse senhor, ele me ajudou. Olha, a, a, Olha as muchachas. A muchachas. aí, como que tá. As muchachas é bonita. Sim, sim, são, são sim. Oh. E, e é muito oh, bonito. A cultura deles é, é sensacional. <laughs> a, a, a cultura deles é, é, é sensacional. Você tem que estacar ainda para. Para Iá, então. Para <laughs> Olha lá. Fraternalmente. É, frate. é. Sim, sim. Um dia vocês vão. Um dia vocês já foram no México? Nunca foram no México? Não, né? Não, Nunca fui. Eu já, já fui em Cancún. Vocês precisam conhecer Mas Mas Cancún você não vê o México, né? Não, Cancún você vê aí, a parte rica do Nos, México. Os muchachos aí, então... Aí, ó. Eu, eu fiz essa, essa filmagem, foi especial. Foi especial pra eles. Mas aí... Aí você Esse... chega, aí você fica 19 dias lá e cai o dinheiro do. Caiu o dinheiro do. Caiu o dinheiro, foi aí que eu avancei, tá? Eu tô, eu tô ainda na mata, tô na mata lá. Aí é é como, como que vai a história do trem? Como que você acha aquele trem lá? O trem é a cidade. O trem é, depois... é eu, você, Só voltando, aí, você atravessa com o véi. Atravessa com ele. o senhor ele... Aí você acha um ônibus lá? Eu tô indo na estrada faço uma, uma uma van Combi lá. uma kombi eu entro na kombi aí ele fala vai para onde eu falei cidade do México todo mundo olhou para trás assim <laughs> aí alguém falou assim Guatemala eu falei sim cidade de Guatemala aí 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 dessa já me entreguei né já me entreguei para onde eu ia aí me levou para para uma cidadezinha maior e dessa cidade maior foi que eu peguei um ônibus para cidade de Guatemala tranquilo foi super tranquilo chegou na cidade de Guatemala eu fiquei num hotelzinho lá, o rapaz falou, não sai à noite, fica aqui, não pode sair à noite. E o barulho de tiro, sabe, pra todo lado. Lá à noite, é meu... lá a cidade de Guatemala, tiro toda hora. É, e o pessoal anda com fuzil, metralhadora na rua, sabe, assim. E gente pensou normal, é, civil segurança, normal. Eu acho que é a segurança, é? né, das lojas. Né, você, é, é normal você ver o segurança com uma escopeta na frente da loja, assim, padaria, o cara com a escopeta, assim. Então eu, eu fiquei um, um, uma noite só, no outro dia eu já embarquei para Tecuma, tem um terminal lá chamado Terminal Sul. Sul. Que na Guatemala. É dele que sai para Sim, é dele que sai para Tecumã, Terminal Sul. Aí desse Terminal Sul fui para Tecumã direto, direto. Foi quase cinco horas. É bem longe, na contramão. Tudo na contramão. Lá é você tá aqui dirigindo, de repente ele pega e vai na contramão. Tudo uma bagunça lá pelo jeito. Não tem, regra. E os ônibus lá aqueles ônibus escolar do daqui da dos Estados Unidos, aquele amarelinho, lá é colorido. Eles pintam tudo colorido. Aí o ônibus tem uma musiquinha assim... A cucaracha, lá cucaracha... Ba, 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 ba. E o tempo todo eles <laughs> tocam aquela música. O tempo todo. Aí foi direto pra lá, pra, pra Tecumã. E Esse foi. Tecumã é bem na divisa de Guatemala com México? Tecumã é a divisa com a cidade Hidalgo. Cidade Hidalgo. É a primeira cidade do, que, do México. Antes de chegar no... A primeira cidade do México. É a primeira cidadinha que, que o que cara cê, vai fazer. Você atravessa Guatemala com o México? Você atravessa no, ônibu, no trem, não foi? Da, do, do, do México... Pra... Guatemala que tu mexe não, não, não. foi, foi, foi ali na, na foi, balsa. Nesse... foi na balsinha assim de pneu tem umas balsas de pneu lá e a gente sobe na balsa como que foi essa história aí da balsa? essa, essa daí, quando chegou lá, chegou 5 horas da tarde e eu falei assim é, eu não tenho que ir agora tá à noite, eu vou para casa de imigrante casa de imigrante é um, é um albergue que tem durante o percurso todo deles, tá, até onde que tem trem, todos os lugares tem uma casa de imigrante é um lugar onde você toma banho tem roupa, é uma ONG, tá? Essa ONG te dá um mapa. Ó, oh, segue esse mapa para você não se perder e para você chegar no seu destino. Eles te dão um mapa do trem, eles te dão tudo. Aí eu fui para casa do imigrante, não, não era para mim ir para casa do imigrante. Aí eu fiquei lá na beira do rio conversando com o barqueiro, e o barqueiro falou: "Não, você tem que pagar 60 dólares pra mim te passar aí, é 60 dólares". E eu não tinha 60 dólares mais, eu já tinha acabado o dinheiro. Eu tava com bem pouco dinheiro nessa nessa nesse momento. Eu tava com alguns quetzales só. E 30 dólares no cartão, já tinha acabado já. Aí um garotinho que estava na barca assim, olhou para mim, e o garotinho fez assim, ó. Fez assim. Mas você não pagar. É, ele fez assim, aí eu falei assim: que esse garoto tá falando que não? Será que ele quer me levar? Eu acho que ele quer me levar, né? Aí tá, daqui a pouco o mexicano falou: não, vamos lá, a gente leva você. Aí eu olhava pro garotinho o garotinho fazia assim, né? Fazia assim disfarçava. Aí chegou um grupo de 15 migrantes, que chega migrante toda hora. Aí chegou um grupo de 15 migrantes. E eu já estava pensando em voltar para a casa do, do, do migrante. Aí o grupo chegou, já resolveu atravessar, pagou. E o rapaz me chamou e falou: Ô oh, oh Brasil, você não quer passar? Aproveita. Ó. Aí eu falei: Ô, oh, vou agora então. Daqui quanto você tem aí? Eu falei: toma os 20, os 20 que é sale. Dê para ele os 20 que é sale. Aí ele, ele botou eu na barca e a gente passou. Quando chegou do outro lado, já escurecendo, sabe? Quando chegou do outro lado. Pessoal tudo perdido assim e agora e agora aí o rapazinho falou oh, o guia o guia tem um guia era o um menino ah, não aí apareceu o menino falou para ele não ir é, ele foi é, aí tem um guia aí aí eu desci aí apareceu um, um, um sujeito de preto todo de preto aí falou assim vamos eu sou o guia eu sou o guia e eu fui o primeiro aí né bora pessoal bora o guia aqui e ele rápido rápido bora pessoal bora e eu fui atrás chegou no meio do mato escuro ele falou assim Fiz, faz uma fila aqui fila todo mundo em fila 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 rápido aí a gente fez a fila que um chequinho né é um chequinho é, aí nisso veio veio um mal encaradão assim sabe com a boca assim o cara com a boca assim ó a chegou assim, a, f... a boca do cara assim é. aqui é o quartel, cartel assim mesmo quando ele falou cartel sabe? subiu um gelo assim nas minhas pernas assim aqui tênis que pagar aí a galera falou assim não não sim sim aqui se paga ou morre. Ou paga ou morre e joga na água. Aí todo mundo ficou assim, assustado. Não, senhor, é que nós outros já pagamos para o barqueiro. Lá é Guatemala, aqui é México. Desse jeito, cara. Isso foi para acabar comigo. Nesse momento me acabou. E aí? Porque eu só tinha um cartãozinho com 30 dólares, hum, né? Você não tinha mais dinheiro nenhum, né? Aí ele falou, e o pagamento aqui é, no cash. é 100 dólares Eita. por pessoa. E quem não pagar, corta-lhe a cabeça e joga na água. Aí meu, nesse momento aí, eu falei assim, oh Senhor, perdoa meus pecados, Deus. Eu vim aqui para morrer na beira desse rio, Senhor. Oh Senhor, eu sou, eu sou pecador, eu te aceito como meu Salvador e comecei a rezar. Sério. E uma senhora do meu lado começou a tremer assim. Pai nosso o que está no céu santificado, seja o teu nome, eu segurei na mão dela, Ave Maria cheia de graça, Senhor. <laughs> <com a morte. risos> oh, mas você, como pastor, você devia não, orar e não meu rezar. Que, não. Meu querido, nessa hora, eu me apeguei a todos os santos, sabe? Uh -huh. E a reza uh -huh. foi forte, a oração, e ele chegou pra mim, e aí, gostei. Aí e, eu falei e assim: Senhor, eu não tenho nada, eu tenho somente 30 Dólares em minha tarjeta, que era o cartão, né? Tá aí, né? aí ele olhou para mim e falou assim: você é da onde? Aí eu falei assim, eu sou brasileiro. ele falou, lá, é... lá de Béraí do Pará. Você é, assim, é brasileiro? Açaí, só sim. Lembra disso? Não, mas preciso <risos> lembrar. Você <laughs> é brasileiro? Eu falei, sim, eu sou brasileiro. Eu não tenho senhor. Eu estou caminhando. Aí olhou para mim assim, ok. Aí foi para lá e arrepiou todo mundo lá, sabe? Até teve um cara que não queria pagar, ele deu uma. Uma apertada no cara, uma coronhada lá no braço do cara. Se assim, o cara já começou a revirar as coisas, o pessoal procura aí, rapaz, o homem vai matar aí. Começou a procurar. Tinha um menino que puxou 20 celular dentro da mochila. Tava ah, um migrante com chique. 20, 20 celular. Aí ele falou assim: Não, não, ninguém quer celular, não. Ele quer o dólar. Aí voltou de novo em mim e Aí eu falei assim: Eu sou Deu, brasileiro, Deu, senhor? Senhor, de eu não tenho eu nada. De... Eu tenho... Não, aí não <laughs> tinha mais, nem, não <laughs> tinha graça, <laughs> não. Aí a, a, eu perdi a graça nesse momento. Eu tava. Tá um medo terrível. Aí. aí ele falou assim ok ok aí foi para a senhora que tava assim e falou assim de eu estou solteiro hoje você não quer ir para casa comigo aí a mulher começou a chorar a se desesperar aí ela aí ela ele anda anda ali Deus eu estou solteiro vamos para casa eu queria pegar a mulher sabe e ela falou senhor assim, oh, eu tenho um erro só tenho solamente esse erro oh, é, o filho dela tava tava o bebezinho assim aí ele assim ok ok tranquila tranquila cármate -te. e saiu para lá aí eu cheguei perto dela e falei fica tranquilo. nada passa nada passa tranquilo que é, é, não passa nada né que é como eles falam yeah. né? não vai acontecer nada não passa nada aí, aí, ela, aí ela olhou para mim e aí eu falei vamos rezar aí rezamos daí a pouco ele chegou e falou não vamos assim, orar não é vamos rezar porque <laughs> é, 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 era ela co... era católica não ela. é como eles entendem isso mas ele o, o cara libera vocês liberou imediatamente e um grupo que vinha atrás só de mulher gritava Aí ele pegou e falou assim, anda le rápido, caminha, camina. Logo vai levar você para as ruas. Aí eu falei graças a Deus. E aí ele, aquele grupo de bandido foi para o outro lado, lá onde estava. E as ele mulheres. não arrancou dinheiro de ninguém. Arrancou, levou tudo que tinha do pessoal, ah, tudo que tinha. Só daí você vai, vocês vão para onde? Daí a gente foi para a praça, a praça lá em cidade Del, Delgado, e o que é uma praça onde fica cheio de imigrantes. Aí lá eu, nessa praça, é, né? todo mundo perdeu o dinheiro. e Eu tinha o um cartãozinho com 30 dólares. Fui no mercado que tinha lá perto lá. O... Aí foi onde conheci aquele mercado que tem todo o México lá. É uma franquia de supermercado. Ah, o das galinhas. É... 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 O nome de galinha, né? É, é oxa, oxo, ox, oxo. É oxo. Tem tudo o México o oxo. É, né? Aí eu fui nesse oxo, comprei a Coca-Cola, comprei um, um, uns Ramon lá, né? Ramon é a mortadela e comprei uns 20, uns dois sacos de pão. Levamos para o pessoal e falamos assim: Ó, oh, gente, come aí porque é o que tem. E assim, eu me senti na obrigação de, de comprar, porque eles não tinham dinheiro, estava todo mundo com fome, tinha criança também. Aí a galera devorou ali aquela Coca-Cola de 3 litros, uma Coca-Cola gigante ali, comeu os pão. E o, o Bill, nesse momento, era um moreno, ele falou assim: Ó, oh, eu, eu quero caminhar com você, A gente caminha amanhã, cedo e. De eu vou para aí, ah, eu vou receber um dinheiro aqui em Aox. Foi aí que eu conheci o meu amigo de Equador, o Bill, que é um equatoriano. Gente boa, tá lá em Nova York. Ele veio comigo o tempo todo. E a gente avançou daí para Tapachula e seguiu o caminho. Foi, foi lá que pega o trem em Tapachula? Não, não. Tapachula só, cidade, só pega o trem na cidade do México. Esse caminho todo que eu fiz foi o caminho dos venezuelanos. Andando tá até cidade do México? É só vai, andando. vai andando, pegando combi Kombi, parando... Desce da Kombi 500 metros antes, vai andando do lado oposto então, da pista. Então, mas vocês pagavam. A Essas Kombi, não, não precisa pagar. A Kombi paga. Paga 10, 10 pesos, 20 pesos, e 30 pesos, onde 50, 50 pesos. É não, eu, eu peguei, uhum. recebi dinheiro, porque eu falei para a galera que eu, que eu fui assaltado. Falei, ó, oh, pessoal, eu fui assaltado, tá? Passei por uma. Um passei por uma, como é que a gente fala assim, um trauma, eu tô traumatizado. Eu fiz vídeo chorando para minha mulher. Falei, eu tô traumatizado, quase que eu morro, o cara botou a pistola lá em todo mundo. Aí minha mulher fez uma correria gigantesca, já mandou dinheiro porque eu achava que eu ia conseguir avançar com aqueles 300 dólares, né? A mulher do a mulher, a sua mulher é do Brasil manda dinheiro para o seu sim, cartão. Sim, já, já já fez a correria e aí no outro dia eu já pude sacar. Eu já pude sacar, até teve um amigo que me mandou 100 dólares, eu já pude sacar no outro dia. E aí eu comecei a avançar, eu e o Bill. O Bill também fez a correria dele. E a gente, anda, você pega uma Kombi, desce 500 metros. Tipo assim, você anda 5 quilômetros. Uhum. Desce, vai do lado oposto da pista. Anda a Passa em frente à migração, caminhando. Porque você pode. Você não é proibido você migrar, você pode. Você não pode usar o meio de transporte daquele país. Porque você não paga imposto, você não tem direito de usar aquele é meio de transporte. Mesmo? É, Quer mas se você... se você tiver dinheiro, você não pode pagar para usar. Não pode, você você não você não tem direito de usar aquele meio de transporte. Então você tem que passar andando na migração. Sim. Aí do outro lado, as combi param para você, você pega outra Kombi e vai. Mas a mesma Kombi não para, ela vai embora. Aí do outro lado você pega a combi e, e anda mais uns 5 km que a migração, ela faz um monte de barreira. Aí, quando chega perto da, da migração, a Kombi para e fala: desce, desce, desce todo mundo aí que a migração está na frente. Aí a galera desce andando do lado oposto. Essas, aí, aí, essa Kombi vai-se embora ou ela espera? Ela vai-se embora. Não espera, não. Ela vai-se embora. Outra que aí pega aí, aí daí a gente continua andando. Do outro lado da, da, do, do checkpoint, a gente continua andando e vem outra Kombi. Essa outra Kombi é que pega nós. Aí ela sai daí, pega a gente e, e, e a gente e continua. Qual, qual foi o percurso? Quantas Kombi você, você pegou nesse dia? Não, não tem não tem um pré-definido não você pode pegar 10 é, Kombi no mesmo dia você pode gastar 500 pesos 1.000 um, pesos diferente. Depende de quantas é, de quantos retém tem Entendo, retém tem até um né mas é, esses retém, eles geralmente são um na saída da cidade uhum. um no meio do caminho e outro na entrada da outra cidade então são três mas às vezes tem quatro Entendo? e às vezes tem um ônibus branco que é o que a galera corre o ônibus banco passa com uma viatura na frente outra atrás e esse vem catando migrante. Ele cata migrante, joga no busão e, e, e leva para trás. Volta para trás. Joga para trás. Então a galera quando vê esse busão aí, pula os matos se joga para dentro dos matos, tudo correndo. Até aí essa viagem, qual foi a hora que você pensou em voltar para Brasil? Nenhuma, nenhuma até aí eu tava Mesmo focado. Nem na hora de ser cê... Ah, pai, eu tem 100 dólares, morre. Não aí, eu morro, mas não, eu não volto para Brasil. Não nessa hora aí, nessa hora aí eu achei que eu ia morrer. E depois aí eu pensei agora foi vitória. Aí, mas mesmo assim eu não tinha desistido ainda não. Falei agora vai dar certo, agora vai, vai que vai. Aí a gente faz esse processo todo. É, tem o nome de algumas cidades aí, Tonalá Arriaga. São as cidades mais cri, mais punk mesmo, mais punk mesmo. Porque punk porque assim tem muita migração e os caras não deixa passar do lado esquerdo. Nessas aí, você tem que passar nas fazendas, por dentro das fazendas, dentro dos matos. E, e paga pro, pro fazendeiro. Aí você uhum. paga na entrada, o fazendeiro fica lá, uma, uma pessoa na entrada. Só pra ah, receber. É 10 pesos para você entrar, para você passar aqui. Aí o cara paga os 10 pesos, vai rindo, né? Quando chega do outro lado pra sair... O, é 10 pesos pra você sair. Aí, ah, não, aqui é 50 pesos. Aqui é 50 pesos pra você sair. Aí você fala, pô, já Mas paguei. Mas eu paguei 10 pra entrar. Não, é se Mas paga. É se né? paga pra entrar e paga para sair. É. <laughs> coisas do México, é coisas do México. Ah, Deus, você quer ver outra coisa que, que o. Você ainda não tinha chegado na cidade não. do México, não? Ah, não, aí eu tô ainda indo pra São Pedro pra casa do, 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 do cara que vai me aceitar. Do cara que vai me aceitar, que é o não, senhor. o Bill é, é o cara O, é o Bill é que tá é. comigo. A gente vai para casa do senhor Martins, lá no México. Eu posso falar o nome dele, que ele é uma pessoa, gente boa, não tá envolvido com nada de imigração, não é coiote. Ele é, ele é católico e que ele ajuda as pessoas, entendeu? Então, a gente foi, foi indo nessa situação aí, e, e a gente encontrou também uma coisa que é muito comum no México. O cara fala assim: é 100 dólares para você passar. Uhum. Aí você fala: 100 dólares? É, só que em pesos. 100 dólares é em pesos. Ai, aí o que, o que você tem que fazer? Você tem que pegar 100 dólares, trocar em peso para pagar o cara. <laughs> é 100 dólares em peso. É, tem essas coisas lá. Então, aí quando chegou na, na casa do, do, do seu Martins, a gente já chegou quebrado. Meus pés cheios de bolha. A, a virilha da gente tava muito As, queimada, assada. Tinha uma criança, uma criancinha é, com uma gordinha que ia levando a filhinha. E a gordinha não aguentava carregar a filha muito tempo no colo. E, e eu e o Bill vinha junto no grupo. Aí eu falava pro Bill, falava assim, <laughs> Bill, tem que proibir a mãe, as mães de trazer crianças de 5 anos, Bill. Tem que proibir, isso não pode acontecer não, Bill. Porque só barra para mim e pra ele. Era eu e o Bill com a menininha no colo por, por, por 4, 5 km. Vocês dois a carregava a menina. Carregava ela para ajudar a mulher, que a mulher não aguentava andar nem a menina aguentava. Aí a gente tinha dó e aí destruía o ombro da gente. E essa mulher conseguiu chegar nos Estados Unidos? Não se sabe, porque os grupos se faz e desfazem. Quando é? você chegou lá no México? Ela, fico, ela, ela A gente se perdeu dela no caminho. Depois que você chega lá no México, você fica 19 dias na casa do Bill, gente, aí dali. Na, na casa do Martins. A gente ficou 19 dias. Na casa do Martins. Dias. É lá eu, eu varria... O, o varria, Bill ficou com você lá? O Bill ficou comigo, o Bill é cozinheiro. O é. Bill é cozinheiro, então ele falou, ó, posso cozinhar pra hospedagem aqui, tá? Aí a comida do Bill é maravilhosa, sabe? Ele fazia uma comida gostosa lá e a gente... E, e começaram a fazer uma pimenta lá, um negócio de um chili e eu passei mal porque... Eu falei assim, eu como chile. Aqui chile para mim não tem não é o problema. Eu como qualquer chile. E eu quero a chile mais forte do México aí que eu como. Aí o não pessoal falou. falei. Aí ele ah, falou assim, bicho. ó, tem aqui o chile mais forte do México, a verdinha, essa que é boa. Aí eu comi e falei, não, não pica. Aí, não, não pica! Ele não, não pica, manda. Não pica. Aí eu botava assim, o chile assim, ó. Pegava assim o, o chile assim, engolia, não pica, não dá mais, não pica. E foi comendo atacou meu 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 tá fígado. Bravo, viu, atacou meu fígado. Eu fiquei três dias assim, sabe com, quando você tá o fígado ruim que você fica se molenga, cagando. molenga, você não aguenta você dá tudo em você. Aí eu cheguei na mesa de manhã e falei assim: "Deus, estou muito mal, Deus, estou muito mal." O que é, você tem que eles têm um negócio de praticar, praticar é o seguinte, todo dia se senta na mesa para conversar para saber o que vai fazer durante o dia. Aí o eu falei, Lá pode... na casa do Martins, lá no. É, hotel. O mexicano tudo faz isso, praticar. É? Aí ele falou assim: vamos praticar. Vamos. Aí eu falei: eu estou muito mal. O que você tem? O que passou? O que ele me picou? O que passa aí, irmão? O que passa aí, Aí eu falei assim: eu estou muito flaco. Pô, sabe que eu falei, muito flaco? Porque hum. eu falei fraco, hum. que no Brasil fraco a gente tá fraco, né? É. Aí ele falou: não não estás flaco, filho? Estás gordito? Flaco é, é, é magro. <laughs> né? É magro para eles. É. Aí foi... É. A, foi foi, achavam graça de mim. Mas enfim, eu fiquei bom e lá na casa dele eu varria o quintal. Tipo, o que, que acontece lá? A mulher a mulher dele, a dona Viviana, pegava a vassoura. Eu falava, dona Viviana, oh, ah, deixa comigo, eu varro. Eu varro para você. Aí ela, não, oh, filho, não precisa não, varro. Aí ela ia pegar um. um lavar banheiro, eu falava, não, oh, dona Viviana, psh, eu, lavo, eu o lavo banheiro, deixa comigo, eu lavo. Para lavar, eu lavo, lavo, lavo quinto, varro o quintal. Aí ela disse assim: nunca ninguém fez isso aqui esse menino é diferente e o Bill fazendo a comida né aí quando a gente disse que não tinha dinheiro ela disse assim filho vocês não vão ser jogados na rua não não é porque vocês não têm dinheiro que, vocês, que nós vamos jogar vocês na rua vocês vão ficar aqui enquanto vocês precisar até arrumar o dinheiro de vocês aí o seu Martin chegou e disse assim Wagner é, você é barbeiro falei sou ele falou assim eu tenho uma máquina de barbeiro que eu comprei porque tinha um migrante que cortava cabelo e ele foi embora. Ele fez dinheiro foi embora. Eu vou te, of te oferecer essa máquina. É trovão lá fora, né? É. Ele, tá eu, vou te, eu vou te oferecer essa máquina para você cortar cabelo. E quando você fizer o seu dinheiro, para você avançar, aí você avança e a máquina a gente deixa aqui guardada para outro migrante. Olha como a mente desse cara eu era. Tava pensando na frente, né? Lá na frente. Aí eu peguei a máquina dele e fui cortar cabelo na rua. E tem vídeo meu cortando cabelo na rua lá com a maquininha do seu Martins, é, ele me prestou a máquina e o, as filhas dele fez a plaquinha, né? É, barbearia do Brasil, Pelocaria, Brasil. E você cortou os cabelos? Cortei muito cabelo lá no México e amei cortar cabelo. Os taxistas de lá gostavam. Para falar uma coisa para você, Thiago, se precisasse eu ficar, tem vídeo de eu cortando cabelo aí. Se precisasse eu ficar na casa do Martins, morar no México eu moraria tranquilo. Eu já tinha me adaptado. É? Eu me adapto fácil nos lugares, né? E, e então eu consegui fazer o dinheiro levantei o dinheiro para o é um vídeo aí? Ó, o vídeo que eu tô cortando cabelo tá para baixo aqui ó me chamaram de peruqueiro. tá bem aí ó esse verde aqui ó me chamaram de peruqueiro aí tem eu cortando cabelo lá joga aí olha lá olha lá o materialzinho lá ó. eu cortando cabelo a extensão tá vendo então esse cara que deu a máquina velho e que me emprestou a máquina e tem aí e, passa para frente aí eu tô falando a situação e tudo e, e eu tô aí ó tem tem parte deu de aí esperando aí ó movimento tem parte de eu cortando o cabelo de uma de uma pessoa aí o pessoal doa as coisas para mim aí eu tô cortando cabelo aí ó nessa parte aí ó deixa deixa rolar né aí. Tá aí. aí ó aí eu tô tomando uma bebida lá que doaram para mim sabe Tava gordinha aí, cara. Ah, tava lá na casa, já tinha recuperado já, ah, é. mas, mas assim, eu, eu passei muito mal, sabe, é, é? É, pra é, me adaptar. Aí você já tinha o quê? Uma semana que você tava na casa lá com o Martins? Aí já tinha mais de, mais de dez dias já, eu já fazendo dinheiro. Tava já, bom a vida já. lá, tava tranquilo. Não, tava, eu, eu me adaptei a São Pedro. Então, se, lá é São Pedro de Itapanatepe. Se tudo der perto. errado, se for deportado, você tem onde ficar? Posso ir pro México tranquilo, que Ai. eu me viro lá no México já. Eu aí eu tava sei. lá, eu fui até entourada lá no México, né? Pra, fa pra falar a verdade. Aí eu me adaptei legal lá. Então foi difícil você sair de lá pra seguir caminho? Não, aí quando entrou o meu, meu, meu. Olha lá o, o segundo Olha, olha, olha lá, ah, eu você rola, cabelo olha, olha, olha a capa, olha a capa. A capa é um pano que a, que a dona Viviana me deu de mesa. E ela falou: filho, isso aqui é a capa. Esse pessoal tudo gostava de mim aí do outro lado taqueria todo mundo gostar de mim tem uma hora que eu mostro o dinheiro assim eu falo oh, senhor obrigado então, primeiro então é, a minha situação lá eu consegui aí é um sol um calor terrível no meio da rua não tinha um bigode aí não não eu tirei o bigode porque lá no Brasil tinha um bigode não não eu tirei o bigode eu tirei o bigode aí vou explicar por quê ah, havia umas pessoas mandando mensagem para mim e falando assim, onde você tá? Passa a sua localização. Passa a localização. Pô, preciso, preciso, eu vou te mandar um, um carro para te pegar aí para oh. você avançar. Tem, tem um, tem Uber. Aí eu sei que não tem Uber no México. Aí minha mulher falou: "Olha, olha a pimenta, olha a pimenta. Olha a pimenta." Olha, não a, tem a pimenta, Uber lá no México, não? Não tem. Aí e o cara falando: "Tem um carro que vai te pegar, vai te levar para Guanajara, alguma coisa assim." E eu e eu e a minha mulher disse: estão querendo fazer emboscada para você." Corta seu cabelo, raspa seu cabelo. Raspa tudo, fica diferente. Aí nesse tempo eu falei, não, vou fazer o seguinte, eu vou tirar só o bigode que já vai mudar. Aí eu tirei o bigode é que Porque eu tava... você tava postando vídeo, né? Você Sim, tava Sim. Não, não, eu, eu, eu fui um eu fui contrário o que as pessoas falavam, né? Que não era para ir assim, que assim não, não dá para ir. olha eu comendo na casa do Martins lá, na casa do mexicano lá, ele é católico, bem católico. Eu tô comendo a pimenta braba dele aí, ó. Aí eu como, aí eu falei, essa pimenta é boa, é forte, então deixa aqui comigo. Aí eu vou e joga a pimenta braba dentro do prato aí e como. Aí essa daí não foi suficiente, ele me deu outra, eu comi a outra também. Foi aí quando, que eu... o de... que eu fazia com a pimenta, Comia. Quando você sai de lá da casa do Martins, aí você vai... Você, você... Eu tô querendo saber do tá. ônibus, como que é, do, do trem. O tremzão. Só um aqui, ó. O cara que enfrenta isso tudo para trabalhar nos Estados Unidos devia ser receber de braços abertos por esse país, o Everton Souza tá falando aqui um abraço pro Everton deu cinco contos. É como que foi o trem? O tremzão ele aí eu junto o dinheiro vou para a cidade do México. Aí lá na cidade do México eu, eu encontrei o seu o seu, o seu Martins. Ele disse assim para mim vai que eu tenho um amigo chamado Luizito. Ele é venezuelano e ele está lá no México. Ele vai te ajudar. Lá quando você chegar lá você vai trabalhar. O Luizito vai te arrumar um emprego. Você vai trabalhar na construção e você vai terminar de juntar o dinheiro para você ir pra Monte Reis e depois ir pra Parruares, né? Que é os lugares lá. Aí eu falei, tudo bem, vamos fazer isso. Eu falei com o Luizito, olha aí, ó a pimenta braba aí, a pimenta bem, bem, não pica. Aí o Luizito, o Luizito pegou e chegando lá, ele falou assim pra mim, ó oh, Wagner, é, amanhã a gente tá indo pegar o trem, tá? Tá todo mundo aqui, se preparado para ir pegar o trem, a gente já trabalhou, já ganhamos dinheiro da construção, se você quiser ir, é, é a hora, se você quiser ir. Aí eu falei assim, bora, tô dentro, Demorou e embarquei com ele para pegar o trem na cidade do México. E eu falei: Eu vou junto. É, vai gastar alguma coisa? Ele falou: O, o, o Luizito falou: Não, se, o que gastar eu pago por você. Mas eu já tinha ainda meus, meus trocadinhos no bolso, ainda lá. Eu tinha mais um, uns 200 pesos guardados. Esse teu peso, 300 dólares rendeu com sua moto. Ele foi... Não, é, isso aí era já ajuda ajuda da máquina. Ah, sim, o já O né? que eu recebi. Então o pessoal confunde. O pessoal fala: Tu, tu pegou 300 dólares e cruzou os Estados Unidos? Não. Teve o décimo terceiro. Foi o começo, terceiro. 300 dólares foi, o começo, foi só né? para sair do Brasil. Você que... saiu com 300 dólares. Exatamente, porque é, você, você não pode ficar esperando o tempo melhor. Qual é o tempo melhor para sair? Qual é o melhor momento para migrar? O melhor momento foi ontem, ontem. Hoje já tá pior e amanhã vai ficar mais pior ainda, então... Eu fiz isso, eu saí com os 300 juntos. É, e... quando você chega lá, você acha, você acha o venezuelano? Acho o venezuelano. Ele me fala: amanhã a gente vai pegar o trem. Falei: demorou, tamo junto. Ele falou: oh, se, se você quiser ir, aqui nós vamos ser uma, uma, uma família, todos nós, juntos, na família. Eu, você, minha esposa, meus meninos. Aí eu falei: ok. Aí ele falou: so, você tem que ficar conosco, não pode. Separar. Aí eu, sim, sim, bueno, fui, fui junto. E aí eu me tornei basicamente o braço direito deles. É assim, Era eu carregando sacola para cima do trem, era eu, o menino falando assim, Wagner, leva água. Teve um dia que eu andei dois dias com uma garrafa de água, assim, daquela de, de grandona. E eu levava água, levava Daquela criança, de bebedouro? De bebedouro. Eu andava com água, andava com criança. E a mochila pesada na costa, mas assim, eu sabia que eu tinha que fazer alguma coisa no grupo. E, e quando ia catar a lenha, era eu que ia catar a lenha fala Vá, procura lenha para fazer fogo é aí eu que ia vocês ficaram quantos dias junto a gente ficou a, a viagem toda até entrar no México eu entrei e ajudei eles a passar depois que eu entrei deu entrei. o quê? Um, uma, uma semana mais uma semana nesse trem é? ainda ficou mais uma quando vocês chegam lá em Pedras Negras vai no ônibus uma coisa que é engraçada é vocês dentro daquele trem lá com o trem no, não é, não era perigoso não o trem é uma, uma empresa chamada Ferrométrica. Pra quem não viu o vídeo, tem um vídeo dele também no canal, no em cima trem. do trem. Tem uma, é, tem uma empresa coloca, chamada. Coloca ali pro pessoal Se, ver como que é o vídeo. É, oh. tem, tem. Um trenzão. Mostra. Tem um trenzão aí, a parte que eu passo que, é. que eu tô no trem. O trem é, um, é, o, é o tão falado lá besta. O trem da morte. Eles falam assim, lá besta, o trem da morte. Só que o trem, ele tem uma escada do lado. E geralmente você nunca pega ele andando. Você sempre vai pegar ele já parado. E ele, não, ele, ele anda muito rápido. E quando ele sai, ele sai devagarinho. Ele apita antes e tal. Então você sabe qual. qual é? O, o trem tá lá para baixo. Pode puxar aí que, Aí ó, aí em cima, ó, bastidores da migração. Aqui ó, isso. Esse aí passa. Bom, olha lá, o, o trenzão saindo. Aí o trem saindo é, é o labesta. Ele é feito para migrante. Que em cima dele tem uma plataforma. Você encaixa certinho assim. Você dá pra dormir ali certinho. Você se amarra na cintura, né? Tem que amarrar, né? Porque ele balança bem. E dá muito frio. Então a gente passou na cidadezinha. Comprou uma, uma, uma lona e fez uma casa ali, sabe? Em cima do trem. Em cima o do maquinista, trem. ninguém falou nada. Eles não falam nada. Eles até falam para você qual é o trem. É eles que falam, na verdade, para onde o trem vai. Você não sabe. A gente nunca sabe para onde o trem vai. Então, a gente tem que falar com o maquinista, com algum funcionário da Ferromex, que é o nome da empresa, e eles falam assim, ah, esse aí vai para Juárez, esse vai para é, é, Torreón, porque é Torreon é um pátio gigante que vai para todo lugar, é lá. Ah, por isso que tem gente que passa por Juárez e tem gente que passa por... Pedras negras. Pedras negras. Não, né? é porque sai de torreão. De Torreon sai para todo lugar. Aí sai para todo lugar. Um Ou viaja em cima do trem, né? Olha lá, ó. olha lá. Olha, olha lá. lá. Tudo assim, sabe? Aí é o seguinte. Isso é um é o... trem de carga, é? É. Olha aí a família de, de Venezuela que me ajudou. Ó. Tudo. No, tudo. Eu, olha eu aí atrás com eles aí, ó. E aí a gente tem que traba... andar assim juntinho. E tem uma filhinha de colo. Ó. Tem gente que fala assim: ah, criança. Olha a criancinha. A criança dá para ir, ela tá. Ainda bem que ela tá com a carinha fechada. Não dá problema de. Né? na internet, mas é ele ele viaja com a criança e tinha mulher solteira também tinha mulher solteira tinha um cara paraplégico tinha um cara paraplégico problema nas pernas o cara tava no trem também Entendi. então mas só viaja assim né ele é de carga Olha é lá o trem de gente. Ele tem também. Ele é um trem de carga ou é um trem de passageiro? De Ele carga, um... né? Olha aí, olha aí a lateral dele. É de carga. Ele é de carga e dentro vai cheio de soja. O povo é doido, tudo para vir os Estados Unidos, chegar aí, aqui para trabalhar para caramba. E, isso aí é constantemente. Esse povo que tá aí, esse povo que tá aí é venezuelano. O povo venezuelano, eles vêm por dentro de Darém. Você já ouviu falar de Darém? É, da selva lá. A selvona, a selva. O último cara que eu falei de Darém, ele enterrou a mulher. A mulher caiu, a mulher caiu, a pedra rolou e ela estava grávida. A, aí, a, a pedra bateu na barriga dela e a criancinha morreu dentro da barriga dela. Aí, como ela, as pernas dela ficou inflamada, os pés ficou machucado, ele não conseguiu avançar com ela. Então, arrumou a barraca e se acampou dentro da mata. As pessoas que passavam e ajudando ele com comida, mas ele não conseguia sair dali. Aí ele conseguia avançar muito pouco com a mulher. Uhum. Aí aquele bebê que estava dentro da barriga dela, ele queria, não sabia o que fazer. Ele queria cortar a barriga dela para tirar o bebê. Ele não cortou. Aí o que, que acontece? Dela, deu uma ela... infecção generalizada e ela infartou. E quando ela foi tomar um banho lá, ela morreu. Ela deu um, deu um infarto. Aí o cara foi e ele mesmo enterrou. Ele mesmo cavou um pedaço de pau lá e cavucou, enterrou. A mulher dele queria se matar. Os venezuelanos não permitiram que ele se matasse. E ele me conta isso e me mostra a foto da mulher morta na água. Me foto, mostra o vídeo dela vivo. E eu falei para ele assim, amigo, você é muito forte. Você é muito forte. Oste apaga isso do, do teu celular. Não, não, não guarda essas, coisas, essas fotos. E ele, não, não, papi, isso aconteceu comigo, de eu tenho que caminhar, porque ele tinha uma filha que essa filha dele tem um problema no pulmão, no fígado, acho que é no. É, é, ele tinha que fazer uma operação, a filha dele. É a é, hemodiálise. É os rins, né? Nos rins, Então é. ele, ele tem que vir para cá trabalhar. Eu falei assim: Deus está te dando uma oportunidade para você fazer, trabalhar pela tua filha. Então você tem que vencer nos Estados Unidos. Você tem que vencer. Aí ele veio para os Estados Unidos. Eu encontrei que esse cara aqui em Nova York. E ele falou que quando o americano viu ele. Nem fizeram entrevista com ele. Falaram: se assim, você vai direto pro psicólogo. Aí já mandaram ele direto pro psicólogo. Ele nem passou, nada, ficou preso nem nada, já foi direto pro psicólogo, já tem ajuda da, da migração aqui para resolver o problema dele, porque ele sofreu um trauma muito grande na viagem. a mulher Ele enterrou a mulher. E a mulher está lá no Darém. Então, esse povo venezuelano que vem aí, por que, que eles sofrem tanto? Porque ele me falou assim: morrer aqui na, no trem ou morrer em Venezuela, a gente já está condenado do mesmo jeito. Foi o que um venezuelano me falou. Aqui ou lá, a gente está condenado do mesmo jeito. que Wagner, lá a gente não tem nada também. A gente já está condenado a morrer. Essa turma em cima desse trem aí, uns 90% era venezuelano? 90% era venezuelano, é. É tudo gente boa. O é, pessoal que me acolheu, sabe? Eu fiz amizade com eles, eu fazia piada com eles, eu falava, o o Palmeiras não tem mundial. <laughs> Entendeu? Eles aparecem, eles falando. Depois de uma semana desse trem, vocês descem Pedras Negras, de... aí é a, é a travessia, sim, né? Sim, olha, tinha, Como... teve, nesse momento aí teve um grupo que ficou desanimado, que estava demorando muito o trem sair, e eles falaram: a gente vai voltar para a Cidade do México, que está demorando muito. Aí o pessoal falou: não vai não, não, a gente vai. E se diz, desmembrou o grupo aí a metade voltou para a cidade do México quando foi de noite o trem saiu e foi embora para Pedras Negras então quer dizer os grupos se se partem, é, se partem. Se, a todo momento e aí ele chegou em Pedras Negras é, a gente chegou lá de manhã as pessoas é, uma coisa interessante quando você vai no trem quase chegando em Pedras Negras as, as motos vão parando as bicicletas vão parando os, os ônibus vão parando e o pessoal buzina pi. pi. Okay. aí você olha para baixo o pessoal faz assim ó Sabendo, porque é, eles sabem que é, é, eles... E eles fazem assim ainda, ó. É eles fazem assim. É de carne, né? Era, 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 era uma, uma sopa de osso, que a gente pegou um osso lá para na, na tava fazendo uma sopa. Mataram o um animal lá Não, hora. não, é sopa mesmo da, da, do açougue lá, que a gente foi na ah, cidade sim. lá e achou um. um aí sim, o, o pessoal o cai, faz assim, o ó. Saiu, o, o trem vai sair o garrapo lá em cima, não? Não, aí, aí, aí o trem passou e eu corri pra mostrar o trem vindo na velocidade que ele vem ali, ó. E o Olha pessoal liga, dormindo lá embaixo, o outro passando aqui, e um trem passando do lado aí. Aí eu estou mostrando para eles. Então o pessoal no México eles jogam comida para cima, sabe assim, para a gente pegar no trem e jogam comida. Ah, é? ah, eles eles jogam assim sacola com arroz, com carne, com fruta, com refrigerante. Eles jogam assim para cima. E você passa, eles fazem assim, ó. Ah, Deus abençoe vocês. Vão com Deus. Eles te abençoam assim. Vão com Deus. E as crianças, todo mundo, a mãe fala para a criança assim, ó oh, olha lá, dá tchau. E a criancinha dá tchau é? assim. Coisa linda. A gente se emociona muito na viagem e assim mas, mas vemos e convenhamos. é um sofrimento assim eu eu incomensurável. É, eu não estava bem quando saí do Brasil assim minha cabeça estava meia sobre religião sobre Deus eu estava afastado nessa viagem eu me tornei eu me aproximei de Deus sabe eu eu, eu me aproximei muito de Deus olha lá o pessoal dormindo debaixo do trem lá aí já está chegando já é, e quais são os seus planos para você sua família está no Brasil? Está no Brasil. E meu plano é: o, eu apliquei o asilo, né? É, aqui por perseguição. Eu coloquei lá perseguição devido a um problema que eu tive no Brasil. Aham. Não foi mentira, tá? É, isso foi real mesmo. A gente morou na casa de uma pessoa que era alugada. Depois de dois anos, a gente descobriu que a casa não era da pessoa, era da prefeitura. Aquela casa era da prefeitura e a pessoa tava alugando para a gente. Não podia. Era... Basicamente, estava usufruindo de uma coisa que nem era dela mais. Então... E ela estava causando problema com a gente. E eu, e eu falei para uma vizinha. Falei assim... Se eu quiser ficar aqui... A minha língua grande, né? Falei... Se eu quiser ficar aqui, eu fico. Porque eu descobri que era da prefeitura. E isso aqui nem é dela. Aí a vizinha foi e falou para a dona, sabe? Da casa. Aí a dona da casa foi lá comigo falou... Olha, a casa é minha mesmo e tal. Eu tenho a documentação, mas não é, a gente sabia que era da prefeitura. Um dia... Eu acertei com a dona da casa falei, então eu me dá dois meses, a gente vai sair da sua casa, a gente vai sair. Aí a gente, eu tô chegando de um casamento de um amigo, a gente teve um casamento, a gente chegou de madrugada. Aí eu, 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 eu desci para pegar a sandália dele, porque perdeu a sandália. Eu sou Alejandro, o Alejandro perdeu a sandália. Eu falei, eu vou lá, Alejandro, eu vou, eu vou pegar a tua sandália lá, fica tranquilo. Ele não queria ir, né? Tava com medo de ir. Eu falei, vou lá, vou lá. Esse a gente dormia junto, eu e esse garoto aí. E... Não, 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 ele ele, <laughs> ele, não. Ele, ele, ele. ele tem 14 anos, menino. você já tá saindo dos 99%. Não. Olha lá, olha lá. Eu, a gente, É que assim, aqui é muito frio. Aí eu, eu dormi, eu e o Alejandro. Eu, ele é muito. Você dormia, agarradinho onde? com ele. Nossa, muito frio de madrugada. Não, muito mas frio. essa resposta, era agarradinho com ele. Não, não, não. Cada um não. tem a sua cobertinha. <laughs> né? Mas ó. Fala ó, uma coisa, muito calado hoje. O Clay Mix aqui, essa história dá pra escrever um livro. Olha lá, olha lá, pegando, mas, pegando mas, a sandália mas, pra ele. <laughs> Mas aí, eu voltei. Mas aí contei. Aí você chega do casamento. Aí eu cheguei do casamento. Um noia, um noia da rua, chegou aí na porta do meu carro. Eu tinha um carro chegando, chegando com a esposa. Ele falou assim: Escuta, fiquei sabendo que você teve um problema com a dona da casa. Essa mulher é chata mesmo e tá? tal. Ninguém gosta dela aqui. Só que assim, essa casa aí ela vendeu. E ela vendeu pro PCC. Entendeu? Essa casa já, vem, já tá vendida O pro PCC. PCC. E, e aí a gente ficou sabendo que você quer ficar na casa e tal. Tá, olha, olha, olha como é que é em cima. E aí falou assim, você vai sair por bem ou por mal? Como é que você pretende sair? Você vai sair numa boa? Aí a minha mulher regalou o olho assim. Minha mulher ficou assustada nessa A hora. dona da casa falou com é, Não. Eu pensei, o, noia, o, noia, o Noia de, noia, de madrugada. Noia, sim, sim. Duas, duas horas da madrugada. Aí eu falei assim, não, irmão. Eu já conversei com a dona da casa. Já tá tudo certo. Eu vou sair dentro de dois meses. Eu tenho um, um depósito aí. Aí o cara falou, oh, tranquilo, se precisar de ajuda e tal, nós estamos aqui para ajudar e tal. Já desdobrou a conversa. A gente falou, boa noite. Entramos, minha mulher falou, a gente vai sair amanhã dessa casa. A gente vai sair amanhã dessa casa desesperada, sabe? Não, a gente vai sair dessa casa, não quero um problema. E eu falei assim, calma, amor, calma. Fica tranquila. E a gente saiu de lá. Mas depois a minha mulher começou a ver o cara, a gente andando atrás dela. Sabe? Por onde ela passava. estava sendo perseguido. É, Eu também começaram a me ligar. Mas você abriu um foi Fiz boletim de ocorrência. Aí no boletim de ocorrência saiu perseguição. Isso bem antes de eu vir para os Estados Unidos. Bem uhum. antes. Né, eu nem tinha essa noção que eu poderia usar isso também a meu Sim. favor. E daí, antes de eu vir agora, eu, eu pensei e falei, vou botar isso aí como, como meu argumento. O meu argumento é esse, perseguição. E se você... Mas... Esse negócio de asilo ele é muito complexo. Se não aprovar, é, se aprovar, olha só, se aprovar. Hum. A não, família, não você já tem, né? É, a família inteira é coberta. A hum. mulher, os filhos, tudo é coberto. que na hora do, da ficha é, pede o um nome, pede todos eles. Sim. E fala: ó, é pra todos. Mesmo que eles estejam fora do país é pra todos. Isso é se der certo, entendeu? Certo. Agora, se não der certo. Ah, se, se não der certo, tenta ser o turismo, né? Tenta, tenta de turismo, de estudante também, tem, tem essa possibilidade. Mas, mas é. pode ser que não aprove também, né? É, não, se você, não, você já entrou aqui, já pelo entrou menos com azia, você não consegue, não. Mas e se der certo, né? É, mas é isso certo. não der também, né? Isso é. não der. Conta aí. E o, <laughs> o asilo que você teve que pagar? Não, no, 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 o programa. Tiago, quem entra pelo Kaikai quem entra pelo Caicai, cai, tem mais vantagem de quem vem com visto. Eu, eu acho. Eu não posso falar isso. Será que vai eu falo? Fala, fala, fala. Fala? Fala fala fala, eu fala, acho. fala, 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 fala. Será que o pessoal, como é que tá a nossa quantidade? É por quase de 800 pessoas. pessoas. Pô, tá pouco ainda. Pô. Tá pouco ainda. É, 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 o, é o único tue, podcast nos Estados Unidos que O quê? já vai para os quatro finais de semana que a gente bate 800, é, né? Não, é. No final de semana foi, passado, 1.100. Foi, no outro, 1.100, pô. Mil... No, no outro, foi 800 e pouco, esse é, aqui também 800, tá graças a Deus, é. Tá é o a a único podcast que... dos Estados Unidos que tem 7 mil inscritos uhum, e bate essa bate quantidade. Gente. Tem gente que tá batendo 100 mil aí e não coloca mil pessoas. Não coloca mil pessoas. É. Assistindo então, depois, né? É. Se, se, eu, se eu tivesse o visto americano, se eu tivesse, uma hipótese, se ah. eu tivesse, tal tá, não tô incentivando ninguém a fazer. Se eu tivesse o visto americano, eu viria até o México com o visto americano. Você passa no México. Tranquilo. Sabia disso? Sabia. É, eu, separa, eu sei. Você faria é, o quê? É, viria até o México de vista americana e entrava pelo Caicai. Olha só. Oxe, por Sim, quê? Né? Perdi é. o visto. perde o visto. Você perde o visto. Você entrou pela um lugar errado. É, mas por quê? Porque, veja bem meu raciocínio, pelo Caicai... O último, o, teve gente que pegou a corte para 2025, 2028, 28, 2028, é. 2028, cinco foi 2028, 2028. O Fernando mesmo foi 2028. Mas não só ele, eu encontrei outras é. pessoas também no, no, lá no, no Refúgio que estava para 2028. Muita gente pegou. É. São cinco anos. Você está cinco anos certo. sem incomodação, sem certo. ninguém te incomodar. Cinco anos. Quem vem de visto só fica seis meses. Depois de seis meses, você tem que fazer o quê? Mudar para mais é, seis meses. Certo. E pode ser que não aprovem mais seis meses. Certo. Entendeu? E quem vem de visto não pode fazer o permisso de trabalho. Não pode. Tem que fazer para estudo. Me corrija se eu estiver errado. Tá tem certo. Que, é. Tem que virar estudante. Quem vem de, quem de visto é, de turista. Tem visto, visto de turista. A gente está falando aqui uma quem comparação vem, com visto de tá turista. Quem está falando que é melhor vir pelo Caicai... Cai, com visto. Com, é, é melhor... Entrar pelo Caicai. Cai. Entrar, entrar pelo cai, cai do que entrar como estudante ou, ou visto, ou ou visto turista. de turista. Porque, porque, porque o visto pelo... de estudante e o visto de turista é. não vai te dar direito à permissão de trabalho. Certo. Já o Caicai dá... Cinco anos. Dá até cinco anos. A social, dá... É, a do trabalho. Exato. Quando que dá o social? Olha só, quando que dá o social? Você está falando com o cara que o cara já, já andei pesquisando. Não, eu sei que você é, é o cara. Eu já dei, não, que eu já, olha só. Assim, é quando social, que dá já? o social? O social você aplica quando você aplica o, o asilo. Você aplicou uhum. o asilo. Era 50 dias, se eu não me engano. 50 dias você podia entrar com os outros documentos. E você receberia esses documentos aqui. Mas parece que o governo... Antecipou isso para quem tá, entrou agora, muita gente. Parece que você consegue já pegar alguns documentos antes mesmo de aplicar o asilo. Tá ligado? Isso, é. isso. Isso são conversas que eu já ouvi em Nova York. O uhum. mas... nem precisa pegar o asilo, já, já pega o documento, já pego o documento. Exatamente. É. Mas eu me... acho que eu vou, vou voltar. Pra, pra, pra entrar como Caicai. Cai. <laughs> vou entrar pelo Caicai. Cai. Mas sim, mas eu, esqueci, eu, sim. o cara tem, do Caicai cai tem mais direito que um cidadão americano. Exato. Porque essa galera que tá vindo lá, ele, olha só, ele hum. veio, que eu ia chegar nesse sim. assunto. Ele tava. Tem uma galera ficando em hotel de luxo em Nova York. Os caras têm seguro de saúde. É... É. Então, você saúde. tá morando é. em uma rata com seguro de saúde, comendo do bom e do melhor. Eu vou eu vou pro Você já viu? Você já viu que eu tenho o, o, o a identidade de Nova York, que é, é. nova yorkino. Todo nova yorkino tem a identidade de lá. Mas é. eu conversei com, com outros brasileiros que estão lá, diz disse, disse ele que, que Thiago, para que que eu vou sair daqui? Eu vou é. ficar aqui tá bom demais. É. Aí, só que eu falei para ele que é só 30 dias, né? Não. O o, o, o shelter que tem lá fica do lado da Times Square, oh. do lado da Times Square. Você tem comida, almoço, café, Janta. Não, mas peraí, aí, vai chegar aí, eu, sim, vou, sim, eu sim, vou perguntar sim. sobre isso aí. Sim. Aí veja só, você só esqueceu de ponderar uma ah, coisa. Okay. Você que entra pelo México, você vai ter cinco anos de se incomodar. Se não é você se incomodar. Não, não, não. não. É, são cinco são, anos são, que você está, vai estar praticamente acobertado. Não. Esses cinco anos é para você. Até você se apresentar na é. corte. Então você tem cinco anos. Pra resolver o a a seu problema. Certo. Vamos, bem, vamos, não, vamos, peraí, vamos peraí, pontuar eu, isso aí. Eu sei. Aí, é, tudo bem. Mas aí, você só se legaliza mediante uma situação. Se você Do casar várias, com alguém... Várias, várias. Quais? Primeiro, você falou. Cara solteiro, casamento. Certo. No México, não consegue, tá? Se você não tem papel, você não casa não lá. Casa. Não casa. Aqui, você consegue o casamento. Tem o um casamento. E uh, se você for homossexual... E você sofreu algum abuso no Brasil? Mesmo com asilo você consegue aplicar? Na cita, na cita do, do, do asilo tem uma pergunta só para isso. Se você é, um, é LGBT... como é LGBT. que é LGBT? eu confundo essa sigla, vocês me perdoem, tá? Uhum. G, é, LGBT, LGBT? Tem ali um, um lugarzinho especial só para eles. Uhum. É uma pergunta específica para eles. Que não está então, nos 99% daquele não, não não, né? E aplica, tá? Aplica, consegue. Consegue para eles Pronto, também. Então tudo bem. E não vai ser o seu caso. Consegue. Eu, os democratas adoram é, viado. Mas, né? tem que, tem que provar, é. mas tem que provar. Mas tem que provar. democrata <laughs> é igual o petista. Adora então, viado. Aí já vi. quando você entra com visto Se de... fosse os republicanos não ia ter isso, não. não se você entra com visto de... de turista. De turista ou estudante... Existem outras maneiras, você estando com o status, de você se legalizar. Sim, Existem claro, bem 40 tipos claro, de que tem visto claro, para você se legalizar. Claro, claro. Mas tem que primeiro mudar para estudante, não é isso? Não, ou com turista o também, você Caramba. consegue se legalizar com visto de turista. Não, consegue se legalizar só, só, só se... fazendo um EB3, um EB2 NW, um EB2, um EB4, o que, um EB1. O, não, o que o Wagner está fa tá, tá falando, eu concordo com ele entre aspas, mas se o cara entra como turista, dá para ele pedir asilo também. Sim, dá, dá pra ele fazer. Dá Sim, pra ele mas ele, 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 ele pede asilo, mas ele vai ter que pegar um advogado. Tipo Sim, assim. Qualquer é, visto é, é, você fizer é, Só que tá o, o caso do Caicai do não. O caso do Caicai é automático. Você entrou, já tem a data para você ir. Você não precisa de advogado. A corte já tem lá. Não, o caso os do Caicai. Você está certo, mas você está errado. Hum. O caso do Caicai. Não, manda, manda, manda. Pelo menos <laughs> já, já, eu já corrijo aqui. Por exemplo, né? o Fernando mesmo. A corte do Fernando é 2028. Uhum. Mas se ele não fazer a aplicação até 2028. Ele pra, se ele não fazer o um pedido casa, de né? asilo. Ele, ele não consegue a permissão. Ele não. tem que dar entrada no pedido mas de calma, asilo. Calma, você não está entendendo. Ah. Existem duas datas no documento. Duas datas. A primeira data. É para você ir lá e nessa data eles vão fazer uma minha entrevista com você. Porque uma, que você, uma triagem. É, essa, essa entrevista já está resolvendo aqui, seu, já está colocando no sistema seus, seus dados. É uma Cita. Eu tenho essa Cita. E com essa Cita, eles vão transformar. Você tem que até que traduzir para inglês. Cita é um apontamento em português. É isso, é um uma, apontamento. Uma é, é uma consulta. É. Com ela, você vai é, já dar início o processo. Se você não tiver advogado, o próprio a própria corte arruma advogado para a próxima entrevista, que é essa segunda, que sim, que é a entrevista. A primeira Mas é não. porque você também foi assessorado lá em Nova York, né? Os caras que te assessorou. Em Nova York. Por isso que você sabe sim, do negócio. Vou, cita, Mas o Fernando mesmo tem muita gente que não tá a, não tá a, fazendo o que você está fazendo. A cita, em Nova York, o próprio Nova York é, é um santuário. Então eles te dão uma cita preenchida. A cita já vem marcadinha, assim. Onde que você tem que marcar? É essas que você tem que marcar. É lá os, lá eles tipo têm assim um, a ong explica tudo. Sim, pro pessoal. ela ela ainda diz assim aqui onde está escrito assim eu posso voltar para o meu país não não marca aqui é não não você não pode voltar se eu voltar para o meu país eu posso ser morto sim sim marca aqui hum. então tá tudo já marcadinho então você tipo tem essas essas coisas que ele já, eles já te ajudam entre aspas, a você a o teu teu asilo ser adianta, né? adiantado. Então o que que acontece? É... O problema é que E lá e lá você tem não você sabe quando esse, esse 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 asilo, porque não. a corte é uma coisa, a corte, por exemplo, a corte do Fernando. Está uh -huh. marcada para 2028, mas não é a corte do asilo. Não. É ele a é, corte de apresentação. É a de apresentação. Ainda tem outra ainda. Ainda tem, né? Ainda tem outra. São duas datas é. que vêm. Ela sempre vem com duas. É uma que você tem que apresentar, que é para dar entrada. E a outra que já é a resposta. Então, o seu você deu entrada. Eu dei entrada entre aspas. E foi pela ONG pela é, lá. Eu, eu, então, lá em Nova York, tem essa, essa ajuda. E, e eles têm é, o Centro da Imigração lá, que é uma igreja católica que faz, central da imigração. Eles fazem, e se preciso colocar advogado, eles vão colocar. E tem também a Cruz Roja, que é a Cruz Vermelha, Cruz Vermelha né? Cê, eles fazem também. Você não tem medo de um Trump da vida entrar e depois falar bem assim? É, vamos ver esses casos aí, você já pensou nisso? Não, tranquilo. Sabe por que que acontece? Tranquilo, muchacho. Tranquilo, muchacho. É, sempre. Tranquilo, Trump. Sempre, tranquilo. Sempre, sempre. Eu não sou o dono da verdade, eu não sou o dono da verdade. Mas sempre os, os, americanos, os brasileiros mais antigos que estão aqui, o pessoal fala assim, ô oh, Wagner, fica tranquilo, entra presidente, sai presidente. Você fica aqui, você. Então eu entrava presidente, sai presidente sem ser o Trump. O Trump Sim. entrou, perdeu tudo. Mas filho. muita gente ficou deu, ficou tranquila. Ele falou assim: ó, continua trabalhando, fazendo certinho. Não, não o seu. Ninguém vai te perseguir aí. Os caras da migração não estão tá procurando um cara que veio no Caicai. Eles estão tá procurando grandes é, tráficos de, de pessoas. pessoas não, que fazem... ô, ô, Wagner, eu estou aqui há quase 20 anos. Eu também ouço essa... essa, essa há 20 anos. É, né? Há 20 anos. Ano que ah, vem é, vai ser ruim. Ano que vem agora vai ser ruim e tal. Vão deportar mas, mas só que nunca aconteceu, igual está acontecendo nos últimos dois anos, eu diria dois, três anos, um trem desse chegando aí, entendeu? Sim, nunca mas é, aconteceu. Mas aí é que tá. Em 20 anos tá acontecendo, e só tá acontecendo com o governo Biden, que Sim. é um frouxo, entendeu? <laughs> é o aí. Só tá acontecendo com ele. Aí você entra aí, um camarada que não sabe nem descer a escada. Uhum. Eu entendo que uhum. tem gente falando isso, uhum. Fica tranquilo, vai. Eu mesmo uhum. tô falando para você, fica tranquilo. Sim. Mas só que eu teria receio, porque nunca aconteceu isso nos Estados Unidos. E pode vir aí o, um governo que falar bem assim: "Vamos rever esses pedidos de asilo." Caso, e caso você não, é. você não esteja vendo no noticiário, uhum. o Trump diz que a, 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 uma das coisas principais do governo dele é deportar o maior ah, sim, número sim, de sim, imigrantes sim, sim, sim. possíveis. Eu, a maioria ilegais. Imigrantes ilegais. É. Isso não é, é para você, tá é, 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 assim, é você se preocupar. Você é. não está ilegal, mas eu digo assim. Isso não é para você se preocupar. Mas se de repente <laughs> ele assinou a lei... Não, Agora vamos, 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 vamos também. Vamos acelerar as cortes desse povo. Acelerou. Aí você tem o quê? Nada. Vai, vai ter embora. Já, já vai. Na vai. época do Obama mesmo, que eu tava aqui, com o Obama deportava uhum. geral. Eu mesmo, o que, que eu fazia? Eu trabalhava pra caramba, juntava o máximo de dinheiro possível, que eu falei, um Porque dia se eu fosse, for deportado. Né? Exatamente, né? Então, exatamente. isso que eu falo pra galera, cara. Se... Isso é um conselho pra mim também. É. Juntar dinheiro e deixar, tá dinheiro deixar não gato, Eu não gasto dinheiro com nada, é? sabe? É, o pessoal tá me criticando aí essa semana porque eu tomo café no lugar lá numa igreja uma missão e ela dá café e almoço então mesmo eu trabalhando na barbearia eu vou lá e pego o café porque eu tô começando a proposta do meu canal é, é, é Estados Unidos zero. Então é zero dinheiro, é zero gasto, é zero tudo. Eu não tenho dinheiro ainda. Ah, mas isso daí não tem nada Agora? a ver. Um, Onde que eu trabalho lá tem café de graça também. Então, tem café de graça. Você é de é, graça. Não, não, mas aí o pessoal é fala assim: você tá né? tirando da criança, você tá tirando da grávida, você tá tirando o café do povo. Não. <laughs> aqui o. o, o é, só responder o pessoal aqui. Tiago, pergunta do Paulo. Deixa eu falar isso aqui. Tiago, pergunta do Paulo Cobra. A ah, Débora. Ele já falou do Paulo Cobra. Se o Paulo tá cobrando mentoria boba, é o cara que paga aí. Ele tá é. certo de cobrar, Ué. Meu Deus do céu, mas deixa de ser boba. Ué. Meu Deus, tia, esse cara tá cobrando, deixa de cobrar pra lá. Ué. Não pressionou o cara, não. Genilto de Joinville, um, um abraço. É, ele come uma pimenta, ele gosta de uma pimenta. Pera aí, Tiago Scol, é levando já pro lado da política aí é foda. Então levando pro lado da política, não, mas é a verdade. Ué. A gente tá só a gente, se, explanando se, a verdade é. aqui. E os imigrantes que bateram nos policiais em Nova York, coitados policiais. Teve esse caso lá também dos imigrantes, Sim. mas ali foi quatro marginais, entendeu? Sim. Tem marginal que é imigrante e não é imigrante. Então, e, eu, e a maioria deles são é americanos, né? Sim. E eu... Esse cara que mete -se, mete louco pra dar na polícia são americanos. É, mas esse cara aqui, você viu esse casão? Vi. Quatro imigrantes da Venezuela, né? Que Sim, bateram no um policial em Nova York. O acontece lá? Deixa, eu, deixa eu te, a... eu te falei quando eu cheguei na, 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 para fazer a entrevista... Tinha um rapazinho lá que ele não tinha nada, sabe? Ele ele falou assim: Cadê o seu, seu é, passaporte? Não tem. É, a, a cédula de identidade do seu país? Não tem. Ok. Pra onde você vai? Eu, não sei. Não sei. <laughs> ok, qual o seu nome? Você sabe o seu nome? Esqueci. Aí você. Preencha essa, essa ficha aqui. Aí preencheu a ficha, botou o nome dele, provavelmente o endereço dele lá no país dele. No outro dia ele estava com a gente lá no abrigo, na missão HOP. Lá no Texas. Então, o que significa? Que essa, essa, essa turma entrou tudo. Ele, ele, ele escancarou. Então, isso ia acontecer uma hora. E, se você tá entrando todo mundo ali, todo mundo ali uma hora vai ter que barrar, é. vai ter que fechar ali. Então, é, quando chegou em Nova York, eu vi pessoas vendendo é, blusas, roupas, que, tipo, em shopping você paga 100 dólares hum. por 20 dólares. A galera vendendo sapato. Então, vendendo as arrumado? coisas assim. Sim, sim. A muchachada estava indo para lá, para rua, roubar e trazia para o Shelter Não, lá para vender. Teve um negócio ontem, tava... Eu, tava, eu tava lá em Bridgeport, Canérico, ontem, estraga. eu nunca vi isso. Eu tava no meio da rua fazendo o vídeo, vai sair no vídeo, o uhum. vídeo que eu vou colocar terça-feira. Eu tava na rua entrevistando o um cara que tá lá em Bridgeport, chega dois muchachos, feitosa, chegou um cara, um muchacho, vendendo um, um Apple Watch. Primeiro ele vendeu um negócio de, acho que foi um Apple Watch, um por Apple 80 Apple dólares. Apple. Poxa. Na caixa da Apple, na caixa. Hum. Aí a gente falou assim, ô oh, muchacho, onde caiu esse caminhão, onde você roubou? Perguntamos no ah. vídeo para o cara. Eu não sei se é deve ser falsificado, será que é roubado? Não, tem falsificado também. Tem falsificado? Tem, e se, é muito... se, se foi falso, você comprou caro. Não, eu não comprei, porque eu falei, <laughs> 80 dólares, você está... Eu não é, compro é, esses mas, e, e lá eles estavam fazendo isso, pegando, roubando lá, na Times Square, roubando por ali e é? vendendo e lá. Então o que que acontece? Nessa meio de gente boa vem também gente meio ruim ali pessoal meio vem gente vem no meio não tem como você filtrar né coloca o microfone na mais minha, perto da eu eu pessoa na é. minha concepção não julgando as pessoas sim. boas das ruins mas sim. a pessoa que tem uma condiçãozinha melhor um nível cultural melhor ela vem de visto sim eu acho. Sim, não, mas na Venezuela é não tem. No, mas na Venezuela não tem, não tem essa condição. Não, assim. eu sei. Eu digo assim, dos oh, imigrantes que entram. Sim, mas o que entendeu? que acontece? Esses imigrantes que estão causando esse problema, eles recebem dinheiro da família. A família faz assim: todo mundo se junta, arruma lá é, mil dólares e manda eles pela floresta. Aí eles vêm para cá, o, o, o correto, né? Eles vêm para cá, trabalha, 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 trabalha. trabalha Pega mil dólares e manda para lá. Aqueles mil dólares já serve pra ajudar outra pessoa. É, mil dólares lá é muito dinheiro na Venezuela. Aí manda trazer um outro irmão. Aí esses dois que estão aqui, trabalham, trabalham, trabalham e mandam trazer o outro. E é assim que eles fazem. Eles vão, vem pra cá, trabalham e vai trazendo. Você uhum. já tá o quê? Tô uns dois, três meses aqui? Eu tô. Ah, vai fazer dois meses. Vai fazer dois vai meses. Vai fazer dois meses ainda. E, e tem muita gente que fala assim, pô, você tá dois meses aí nos Estados Unidos, Meu irmão. Cadê o carro? Cadê ah, é. a casa? Cadê, o Cadê você a não casa? Acha que baseado nos seus vídeos, na sua retórica, nas coisas que você Sim. faz, você está incentivando a imigração ilegal aqui não? Ainda não, porque a incentivação, o incentivo da imigração ilegal é quando você faz um PIX, pro cara, você fala se assim, oh, vou te mandar o dinheiro para você isso vir. É um, isso é uma forma. Certo? Outra forma também é quando você, você, fala assim, venham para os Estados Unidos, que tá. Que, que eu vou ensinar o caminho, eu vou dizer como vocês vêm, é, é, no Brasil não é bom, venham para cá. Então em momento algum eu, eu falo no meu vídeo para a pessoa vir, entendeu? você entendeu? só relata em a sua todo vida. momento eu só relato, é isso que eu fui orientado, uhum. eu fui orientado. Uhum. A pessoa fala só relata. Faz Contar essa pergunta é para mim depois. Eu vou perguntar a você. Faz agora. aí a mesma ah. pergunta que você fez para ele. Você acha que você não fica. É... O que foi que eu perguntei que eu já esqueci? Você, que você acha fica que induzindo vídeos... as pessoas. Uhum. Não. vendo, tendo, tendo base nos seus vídeos e no todo o conteúdo que você posta, você não acha que você fica induzindo a pessoa a vir pelo México, não? Não, eu estou induzindo a pessoa a melhorar de vida. Ué, tá vendo aí a resposta é. diferente? Entendeu? Tu tem que aprender isso com Mudar, gasto, de vida. Com Mudar de vida? de vida. O Valdomiro. Mas, mas assim, mesmo, assim, mesmo assim, ainda, ainda soa ainda acusativo. Uma mas eles tô brigando e cagando. É, advogado quando é migração. Uma coisa que as pessoas é. falam assim. Vago, Apazou... tem, uma, tem uma mulher que ela foi pela sua rota e desapareceu. E eu falei assim: minha rota? A rota é sua Pô, agora. Desde <laughs> quando que eu rota sou dono da rota? Eu vim com os muchachos, com os venezuela Então a rota não é minha. A rota não é de, de ninguém, é de é do, é, é quem vem A rota vindo. É do mundo. É, é o mundo, é quem já, vem, já é o para, caminho. Já, no... Com certeza, alguém já deve ter perguntado a você, me diz aí o caminho que você foi para ir também? Não, eu falo assim, tá nos vídeos, é só assistir os eu vídeos. Eu acho que, que você... todo vídeo do YouTube, na minha opinião, acho que quase, quase todo YouTuber, até mesmo a mulher que mora, que está lavando, indiretamente ela está incentivando sim eu acho coisa, que é, é... As, pessoas, as pessoas estão sempre procurando empatia o que é empatia é vocês colocar no lugar do outro se eu vejo uma roupa dessa e eu acho ali, ó, eita, que tênis legal, olha, onde é isso aqui? Aí ele vai dizer, é lá em Guadalajara, no México. Uhum. Eu vou lá só pra comprar aquele é. tênis, porque eu me identifico é com um É uma influência, aí é um influência. Mas, Mas em algum momento você diz pro cara falar. Não, não vem. Falar. Inclusive nos olha vídeos. Lá. É nos indiretamente, vídeos. Eu, eu, é. Eu, eu, eu me culpo, porque eu acho que indiretamente você influencia, não tem como. É até mesmo se o, ele tava falando do William Bonner no começo Sim. do podcast. É. Se o William Bonner faz ali, mais de 10 mil imigrantes estão, brasileiros estão nos Estados Unidos. Entrando pelo... E hoje nós nós recebemos mais de 50 bilhões de dólares que chegou desses imigrantes. Pô, e o William Boni está incentivando a galera a migrar, porque é. ele provou que, o, que os brasileiros que estão lá estão mandando 50 quer. bilhões para o Brasil. Aí, aí, aí. Mas o, e, o, em um momento ele diz é, assim, é, vá. É, aí usa o areia seca que tem um tanto de pau no cu aqui na live aqui metendo o <laughs> cacete. Aí usa o vai ficar lá, William Boni incentivando. Né? Porque tem, orelha seca que não falta. É. Tem aí uns três ou quatro fazendo os comentários aqui que os caras não podia, e Quando, e quando, quando é limpar incrível. o botão, lembra do Thiago Scopo e Quando, quando o, delega, o delegado fala assim: olha, estão, estão clonando o cartão, o cartão que estão pegando agora, o cartão e estão colocando na maquininha, e, e cuidado com esse golpe, ele liga para sua casa, e o delegado fala. É. O delegado está incentivando você a clonar cartão? Não, ele está falando o que está acontecendo naquele momento, e é o que a gente está fazendo aqui. É uma notícia. É Não, um... e quer ver outro exemplo? O pessoal agora é, bota uns, uns, uns tapes, como é o nome no Brasil? Tape, fita? Fita, fita isolante, fita, fita é. mais grossa, né? Uhum. Num vidro assim, quadrado assim, Sim. aí bota outro assim, puxa, e o vidro abre se você trancou sua chave lá dentro. é, mas veja, para quem que tem a mente pra ruim quem precisa. Se eu troquei a chave, eu, eu tenho como abrir. Eu, eu, eu sei como abrir. Mas a pessoa está apostando, está incentivando os outros a roubar os carros? Não, é, é a pessoa ué. que vai usar aquilo para o mal, depende, entendeu? É, então é, mas tem, gente, de tem um. gente que está aqui na live falando assim, já anotei tudo aqui, anotei tudo aqui, mas eu estou falando para a pessoa anotar, para pessoa vir. Não, ela anotou porque Você ela... Você está contando sua história. E né? outra coisa, geralmente quem procura o meu canal, quem procura vídeos na internet assim, onde tem relatos disso, geralmente ela já está decidida. Eu, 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 eu já se decidiu Eu adorava. Agora. Tinha um, um, um programa que passava na Globo toda quinta-feira. Eu lia direta, Que esse cara depois foi pra Record. Que contava os crimes chocantes. O final, né? Os pra crimes chocantes que aconteceu no Brasil, Sim. lembra? Sim, é, é, é aquele que falava: corta pra mim. É, corta aqui. Corta pra pra mim. Mim. Aí quer dizer que Marcelo o cara tá Resende, Marcelo Rezende, Marcelo a, a, a matar Mata. as pessoas? Não, uai. Oh, não. é, é uai. O Sérgio Brito pediu pra você mandar um abraço pro Pachorro aí, GG. O Sérgio Brito um abraço pro Sérgio. Não aqui o pastor manda um abraço para o pastor. Para que pastor? Qual pastor? Ele, ele... Sabe o Sérgio Brito? Cortou, não tá aqui não. Tá aqui. pô. Aqui o Sérgio Brito aqui ó. O pastor dele, o pastor dele. Um abraço é o aí pro pastor lá o pastor do Sérgio é o, o, o último não é leite já sinto leite aí ó. Não, ali, esse, esse que me pegou. Esse é. pastor aí <laughs> tá é. Vai, Vamo é o pastor dele, dele, não é o teu não. A, a Nath aqui, admiro muito o Thiago incentivar. A possibilidade do incentivo, muita hipocrisia não parar e nem para pensar que é a possibilidade de incentivar. Isso acontece. Eu, agora só o. É, a gente não incentiva. Incentivar é chegar aqui e falar: vem, pessoal, pode vir. Vem, o caminho vem tá, é esse, Tá aqui, fácil. você gasta tanto ali. O Eduardo Alves, Thiago, você é muito chato. Não é A última vez que eu encontrei sua mãe, ela não falou isso, não. Ei. Entendeu? <laughs> é o Marcelo Rezende, isso daí é mesmo. Marcelo, Marcelo Rezende é gente boa. Esse cara morreu já, viu? Morreu, infelizmente. É. Sim, aí vamos lá. E você veio quando você chegou na migração? Muito você tranquilo. Se muito tranquila. Migração, a migração, é, migração mexicana, a migração brasileira, é, americana Por que que eu tô confundindo tudo aqui? Sei a Migração lá, americana. história hoje? Ela, o pessoal, eu já passei ali. É, tem a história do rio, tem a história que atravessa o rio. Passei, eu passei, eu passei, eu passei e atravessando o rio com eles chegando lá tinha um, um guarda mexicano falou assim ó vocês vão. O cara, vê se esse cara também não é um criminoso, né? Ah. Esse, esse é o crime, esse é o maior criminoso, o, o polícia federal Mexicana. Ah. Ele parou assim na beira do rio e falou assim: "Vocês chegaram até aqui, foi difícil para vocês chegarem, a gente sabe disso. E eu não sou inimigo de vocês. Eu só estou aqui para garantir que vocês cruzem em segurança." polícia federal? Eu nunca vi isso. Polícia federal mexicana. O pessoal, viatura. Só diz a mim assim, não. Aqui no, a mim não, aqui no ah. canal, né? Aham. Uh -huh. Quando você atravessar, passa a, direto. Passa, pô. Vai, vai se embora. Resta, você não pegar um policial mexendo. Ele, ele, né? ele olhou é. para nós e falou assim: aqui vocês estão com criança, vocês vão passar tudo em paz. É, não passem aqui. Passem perto daquela pedra. Que ali é raso. Eles então, até explicam. Um né? lugar bom é pra, pra dar passar. Não dá trabalho pra eles, né? Tá, e dar eu, dar eu, trabalho. Tipo assim, não morrer também, não, não é. morrer ali. Vão, vão, segura a mão dos ninho é. aí e tal. E a gente, tá bom, senhor. Graças, senhor. Ele não mandou vocês cantar eu, uma eu, música, Eu não. ainda soltei assim um Viva Mérico. Ele não mandou vocês cantar uma música, não. <laughs> não, não. Sim, claro, não, não. não, não. Isso não. aí, isso aí eu cantava direto. Fazendo acontecer, mandou aqui várias vezes. O Nando chega essa semana, viu, pessoal? O Nando também tá vindo de bicicleta Ah, o Nando vai arrebentar. tá no. Peru, né? No Não, Arca, tá na Califórnia. Califórnia. O Nando fez o caminho errado. Em vez de ir pra Nova York, ele foi, foi pra Califórnia. Foi pra Califórnia, oh, que é um do, dos lugares pra onde eles oh, mandam. Ô, oh, oh Wagner, a gente vai falar aqui onde que é o shelter que você tá ficando, mas e o shelter lá que você tá ficando o com. Shelter. O conta, shelter. Como, como que é o shelter? Como que eu é abri? O o shelter, abrigo? pessoal. aí é Vou explicar como é que acontece. Ó, eu, tava, eu tava em Nova York, na Pindaíba, dormindo na igreja, dormindo no cemitério, tá? Por que no cemitério? Porque quando passou meus 30 dias lá no, no, no shelter eles mandaram para fila de espera. Não, não. Espera ah. Antes disso aí. Ah. Você, chega em Nova, você chega no Texas, Cê, sai sim. da imigração não sei o quê. E aí Mi, eles mandam um ônibus para você ir para Nova York. A migração maravilhosa. Não teve problema nenhum, tá? O pessoal ah. rindo o tempo todo com a gente. Vem-te para cá, o meu muchacho. Vem-te para cá. Então, tirava <laughs> um barato danado do muchacho, né? Então, a gente... Resolvemos ali aquela noite com eles, fizemos todo o procedimento. O pessoal pede muito para falar como que é, como que é a migração, né? Ah. É é checa é, é checam os seus dados, só checam os seus dados, É, é o seu passaporte, o identidade. Mas você passa não sei quantos dias lá? Nada, diz? isso aí, isso é Antigamente, eu acredito que porque tinham que ficar um tempo lá, e também quando dá uma divergência na documentação, e tem que checar. Mas agora, é, foi tudo muito rápido, checou, viu no Brasil que você não tem nenhum antecedente criminal. Entre nós tinha três caras. Ele checa no Brasil, chega, essa... chega. Uau. checa. Tinha três caras, tinha três caras lá que ele chamou e disse assim: é, Hernando, eu não sei quem, tá chapo, aqui, vocês aqui, entra comigo aqui nessa sala. Entrou na sala, os caras entrou ok. Afasta pouquinho da porta, afastou da porta, o cara fechou, meteu o cadeado. Deixaram preso lá. Ficou preso. Esses aí já vai ser deportado, porque se tinha crime no país deles, tinha crime. Então, meu amigo, se você tem crime, se você tem homicídio, você tem roubo, você se tem que seja lá o que for, vai se ferrar. Aqui você não vai entrar. No, nos Estados Unidos você não vai entrar. Aí você passou quanto tempo? É, lá dentro? Aí não. Aí a gente, beleza, continuou o processo da gente lá bonitinho, acorda toda hora para chamar, para assinar toda hora. Aí quando chega às seis horas da manhã Ó, oh, gente, se arruma aí, vocês vão pegar o ônibus agora, vocês vão pro, já pro abrigo. Ó, oh, gente, ah, se arruma aí, o cabelo, coloca o perfil. Acabou, acabou. É você não, é? não é que a galera tá é. dormindo, né? Então, é. vamos, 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 vamos. Então, o papel aqui, aí ele fala: esse papel passa a ser o documento de vocês aqui. É um permisso pra vocês ficarem até a corte. É com isso que vocês vão procurar é emprego. É um número de nove números. É um você tem nove números. É, é um tem. número lá. E ele falou: é com isso aqui. Vocês têm que andar com isso. Pra onde vocês forem, vocês têm que levar isso. Não é mais e, o passaporte. E bota um tornozeleiro. Esse, não, esse tornozeleiro é pra quem já entrou e foi deportado. Por exemplo, você ah. entra. Você ah, foi entendi. deportado e voltou de novo. Aí eles põem para te marcar. Entendi. Mas aí, é. Aí que esse pessoal você... tá entrando? Quem, tá ent... quem foi deportado e que... voltou? O pessoal volta, né? Aí, é. aí volta, põe a tornozeleira. Mas fica pouco tempo, já deporta. Aí ele... Isso porque eu já vi pessoas sendo deportadas com tornozeleira, assim, do grupo da gente. Aí o que acontece? A gente já veio pro, lá pro abrigo. Nesse abrigo... Um, assim, bem difícil lá. Acorda 5 horas da manhã, você, 5 horas já põe de Isso pé. Isso foi lá em Nova York? Lá em Texas. No Texas. Em Texas. Aí Texas. fala assim, ó, aqui não pode ficar não, tá? Aqui vocês não podem sair. Aqui você só tem três opções. Ou vocês vão para Nova York, ou vocês vão para Chicago, né? Ou Califórnia. Ou Califórnia. Botou lá, tem um ônibus aqui para levar. Aí o ônibus é gratuito. Vocês tem que vir aqui, né, entrar na fila, escolher pra onde vocês vão. Aí, beleza. A gente viaja às 4, 5 horas, até sair do Texas. Depois que sai do Texas... É, demora pra sair do Texas, né? É bem ah, grande. É. Aí depois que você sai do Texas e o motorista para no posto de gasolina e fala, agora vocês podem descer. pode no banheiro porque já saímos do Texas. Aqui a gente pode descer, graças a Deus. Mas ele não pode sair... Exatamente. Nem do ônibus não pode sair do Texas. É porque tem uma lei lá nova do. Tem uma lei do, do, governador, do governador. Exatamente. É. Aí, aí a gente só pode sair quando sai do estado do Texas. No primeiro posto ele já para. Porque a galera tá presa ali, fica quase oito horas no, no ônibus. Você, né? Aí você foi-se embora. Foi, foi, até foi Nova pra, York. Foi pra Nova York. Chegando em Nova York, 30 dias lá no, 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 no shelter. Foi tranquilo, 30 dias maravilhoso. Não, lá. mas eles já levam você pro abrigo. Já chega lá, palmas. Vamos receber o Wagner aqui com a salva de fã. <laughs> sim, é sim. Mesmo? Sim, quando ele chegou em Nova York entrou um, um agente né, da, da segurança de, da, de Nova York falou assim vocês estão num, num, num estado que é um estado que protege vocês aqui é um santuário tá e vocês vão so, vocês são bem-vindos aqui vocês uhum. são bem-vindos nós vamos bater uma salva de palmas para vocês aí todo mundo bateu a salva de palmas lá ah, a gente desceu e falou tem um ônibus aqui que vai levar vocês até o shelter um lugar onde vocês vão ficar quem quiser ir daqui para os seus lugares que já tem seu lugar pode já estar liberado ir. aí a gente foi aí foi pro foi puxar o shelter chegou lá tirou o exame de sangue para fazer o, o check-up na saúde, fez é, o, todos os processos com a gente e já foi pro quarto. Ela foi pro quarto, não. Revela de sangue, será que é para quê? Para chegar a ser pessoal. Droga, né? É droga, eu acho, para saber droga, se você. O AIDS. O AIDS, sei lá, sei lá porque você não pode ficar Manhã. junto com os outros, né? Aí pergunta se você ah. tem algum tipo de, de doença no corpo, olha seu corpo todo e, e tal. é confortável lá o shelter? O, o shelter é tranquilo. E eu vou te falar, o shelter é mais tranquilo lá porque você só tem imigrante. Imigrante não dá problema. Os caras estão ali para para buscar e tal, tira os que fazem um roubinho lá e tal, que roubam e vende para nós lá e tal, que eles vão lá vender então, quer vender para você, entendeu? E mais... Eles roubam e tenta vender para você é, é, aqui, ó, compra aqui a blusa aqui. Você ficou lá em Nova dólares. York quantos dias? É, em Nova York eu fiquei 30 dias é. 30 Aí anos. você vem para cá, para Massachusetts e como que foi o shelter, de, como que é o shelter aqui com, com os americanos? Aí eu tô americanos. lá, eu tô em Nova York acabou meus 30 dias lá, eu tô na você fila de espera e eu tô lá. dormindo na igreja de pé, porque quando você sai da, do shelter, aí você fica numa fila gigante, tava 11 mil Aí eu ia lá para ver 8 não, mil. Não, mas peraí. Hum. Você entra no shelter, são hum. 10 andares, não é isso que você falou? Falei que são 10 andares. Não, são 22 andares. andares. 22 andares. Cada andar tem 200 pessoas. 200 pessoas. Então são 5 mil pessoas num prédio Provavelmente só. Provavelmente num prédio só. Mas não. Ali, ali aí, tinha sempre aí, lugar, né? Eu tô só fazendo servício, porque você, me disse que você não disse aqui. Sim sim, pra você sim, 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 Tava lotado, você tem 30 então. 30 tá, dias tá pra estar tá ali dentro, com todas as refeições. Todas as, as refeições. Tudo, Entra qualquer hora, gratuito. sai qualquer hora a gente ficava andando, que nem turista lá, né? Procurando emprego, mas não tinha emprego lá, não tinha nada, porque tinha muita gente. Aí vence os 30 dias, você sai, se quiser entrar de novo, senta numa lista de espera, é isso? Entra na lista de espera. Certo. E aí essa lista de espera estava em 11 mil na minha vez. Certo. Aí no outro dia eu fui lá, voltei estava ainda em 10 mil e pouco. Aí quando eu voltei no outro dia estava em 9 mil e pouco. E todo dia eles te dão uma direção. Tipo, ó, você uh -huh. vai dormir na igreja e aí o igreja católica você senta lá e, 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 e dorme sentado. Aí a gente arrumava as cadeiras e dormia no chãozinho lá mesmo. É. Mas é dentro do cemitério. A igreja era dentro do cemitério. É, tá tão... amo, uma igreja Dentro do cemitério, É, um lugar de descanso. lugar de descanso. <risos> <risos> Mas conta pra nós o shelter daqui, Sim, rapaz. Aí, beleza. É aí que... eu tô lá, sofrendo o e falando daqui. pro meu seguidor. Gente, eu tô aqui, tô sofrendo, tô. Vitimismo, né? Tá no meu vitimismo lá, que a mulher falou que eu, sou, que eu me vitimizo. Aí eu tô lá, gente, tô aqui sofrendo e tal. Aí o meu amigo Aleandro, aquele lá que você mandou um abraço pra ele. Lembra do Aleandro? A de BH. é. Falando nisso, um cara... abraço aqui, tem um oh, pessoal que pediu um abraço aqui para o pessoal do Acre. Um abraço é, pro pessoal do Acre. Esse cara falou assim: "Vagnão, acabei de assistir o vídeo de um cara falando que chegou em três dias aí e ele tá lá em frame, tá dormindo num shelter lá, não tá pagando nada, Vagnão, esse cara vai te salvar, é a tua salvação. Entra, vai atrás desse cara". Aí eu falei assim: "Não, deixa isso para lá". Passou uma semana de novo, Vagnão. Vai atrás do cara que tá lá em Flame, vai atrás dele, vai não Sai daí, aí não dá nada, sai desse negócio aí. Aí foi onde eu entrei em contato é, com o, o rapaz que grava o vídeo lá, é, e ele passou o número do, do Paulo. Ele passou o número do Paulo. Aí eu falo pro Paulo, Paulo, eu tô aqui e tá, tal, Nova York, cheguei agora, tô passando a dificuldade aqui, pô, quebra esse galho pra mim, eu preciso chegar em Flame Raí, que eu não sei como chegar aí. O Paulo é, te ajudou, é, então. É, exatamente. Aí esse Paulo falou: Olha, eu não posso ele trazer. não cobrou nada. Não, ele falou assim: Não posso trazer ninguém pro shelter, porque aqui tem uma lei. Aqui é o seguinte: aqui para entrar um tem que sair um. Aí quem tava falando que o Paulo cobra aí, ó, é, ajudou o Vago. É, aí trabalho. o Paulão falou assim para mim: Ó, vem, se você quiser vir, você vem aqui até o centro da cidade, eu vou te buscar lá e te ensino como você tem que fazer. Porque você tem que ir num lugar aqui, que é, é, é o. O que, que é lá? Você é, tem que ir primeiro no, no, no lugar Sim. da prefeitura lá. E eles te dão um papel, com esse papel que você leva pro shelter. Você não tem que chegar no shelter. Entendi. Porque o shelter vai dizer que não tem vaga. Então você pega esse papel lá da prefeitura e vai até o shelter. Aí o shelter é te obrigado a te receber. Aí eu falei, beleza. Aí eu fui. Foi isso que eu fiz. Eu fui, cheguei lá e fiquei não tô pagando lá na casa lá no, no shelter lá, aluguel e, e o Paulo é, é o único estreitamento que eu tenho é esse que ele me deu essa oportunidade me ajudou né é, e me ajudou que... a ir gravar o vídeo que eu fui gravar o vídeo agora lá do, do lixão de carros né o santuário dos carros e o Paulo foi comigo ele é motorista ele é também mecânico eu falei para o Paulo me ajuda a gravar esse vídeo lá o santuário do ele, é, ele é mecânico? Não tá, ele, tá sem emprego? Ele tá sem emprego, ele é mecânico. Pede pra ele ir lá na Cipiar lá que. Os caras tá estão precisando. precisando, né? Vou falar pra ele. Aí ele foi, ele, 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 ele me levou, fizemos um vídeo lá, só que a galera bombardeou ele, sabe? A galera, a galera bombardeou ele. Ele tem uma mentalidade diferente. Ele falou assim: ó, Você não cobra, mas eu cobro. Eu, eu cobro porque. Cada um é cada um, né? Cada um é cada um, e eu não vou passar por onde eu passei de graça. E fala assim mesmo. Eu falo, tudo bem, mas é eu não cobro, entendeu, pessoal? O que eu tinha, Tiago, vou te explicar que tinha, quando eu cheguei aqui. É bom falar isso, porque tem gente que fala assim, você é assim. Eu não cobro. Eu, eu, o que acontece? É, o pessoal tava perguntando aqui se você dá mentoria. É, é mentoria. Eu, eu quando eu cheguei, tinha uma galera que queria falar comigo. E, e é assim, ó. Eu acho que com você é com você que também deve ser assim. As pessoas falam assim, ô, ô, Vag, tinha só uma dúvida para mim? Ah, Sim, manda aí, meu amigo. Olha... Você foi na, na Guatemala, depois você foi pro México. Como foi que você chegou no México? Aí você pode me dizer também onde você ficou na casa do seu. do seu. É, do, do mexicano. Pode passar o endereço do mexicano. Deixa eu te falar. Quando, <laughs> quando você chegou lá também no México, qual foi aquele dia? Quando, onde você ficou naquele lugar? E eles querem saber tudo. Aham. Uh -huh. Não, eu só queria saber isso mesmo, vai que se é você isso, é se só eu só puder tudo, me ajudar é e tal, aí, eu, aí não tem como você responder todas essas pessoas e nem tem como você ficar ajudando pessoas uhum. com isso, porque realmente isso aí é um problema. Você não sabe quem está te mandando mensagem. Então o que que eu fiz? Eu falei assim, pessoal, eu vou falar com você, eu vou ligar para você. Nós vamos tocar uma ideia e eu não vou te dar a rota. Não vou te dar. Mas uma você outra. vai dar uma luz. Não, não, é, não era uma luz. Eu ia falar o seguinte para ele: olha, vamos, vamos fazer o seguinte. Você quer, você está em São Paulo? Ah, em São Paulo. Você vai tirar a sua. Comprar a sua passagem parcelada. Olha só. Olha, olha a minha mente: Sim. Você vai comprar a sua passagem parcelada. Você tem carteira de vacina. Coisas que quem vai viajar para cá, para os Estados Unidos, tem que ter. Tipo, eu ia dar ideias de como que ele ia fazer, carteira de vacina, é, passaporte. Tem passaporte? Não, tem que fazer passaporte. Aí você tava cobrando? Não, aí eu falei assim: ó, para mim fazer isso, para mim te ligar, eu vou te pedir 300 reais, pra mim te ligar, e nós vamos falar por uma, duas horas. Eu não sei se eu fui muito intruso nisso quando eu falei isso, eu não sei se eu errei aí. Beleza, o que que acontece? começou é porque, um é, não monte. mas mas você, é, você acabou de dizer aqui que, que, eu ia que o que você recebe de graça é de dar é, de é, graça é, não mas nesse não tá não isso isso informação... foi logo que eu cheguei isso foi logo que ah, eu cheguei eu mas queria mas... eu queria conversar com você você quer conversar comigo ah. Nós vamos trabalhar duas horas Nós vamos conversar duas horas e eu vou analisar o seu perfil é que eu ia falar era isso eu vou analisar o seu perfil uh -huh. e vamos ver diante disso qual é o melhor para você o que é melhor ah. para você entendeu mas aí que que acontece é, olha só o que acontece é, começou a dar muito burburim, sabe? Esse amigo meu, o ele o Leandro voltou de novo pro assunto. O Leandro falou para mim assim: Wagner, se eu fosse você, eu não fazia isso. Esquece isso. Foca no teu canal. Você tem que fazer assim, Entendeu? Wagner, e não? Não é assim. Não, aí eu, aí não, eu esqueci. Não, não, aí eu não, deixei não, pra lá. Não, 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 Você tem que fazer assim. O pessoal entra em contato comigo e fala bem assim: Tiagão, quanto que é sua mentoria? Eu falo bem assim: pra que você que vai pagar mentoria comigo? Você vai perder seu dinheiro? Tem tudo no, no, no YouTube. É exatamente. É só seguir os caras. Agora, se você quiser perder seu dinheiro, é 100 dólares. <laughs> É, entendeu? Aí eu falei assim: o, o Aleandro falou Porque assim. Porque o tempo aqui é muito corrido, é, velho. Então, o pessoal exatamente. pensa Exatamente. É, o tempo aqui aí, é muito corrido. Aí o Aleandro falou: esquece isso, Wagner, deixa isso pra lá, foca no canal, tá indo bem. Aí eu falei, é mesmo. E aí eu mandei mensagem pro pessoal e falei, oh, gente, não tô fazendo mentoria, não, não faço mentoria com ninguém. E até hoje eu nunca fiz mentoria com ninguém, né? Mas uhum. é, se eu fosse fazer, eu ia fazer isso aí, o pessoal conversar comigo e tal. Mas eu não, não levei a, diante isso, morreu pra lá, foi um projeto. Que foi assim, nos quatro dias que eu fiquei, eu falei isso e depois não falei mais. O... Então, tá respondido aí. Se alguém falar Sim, assim, não, que eu, faz mentoria? Não, não faço mais. Não, eu eu, o que eu pensei. Não, você um... cobra ou você não cobra? Não, cobra, um abraço não pra cobra, Altamira aqui, Altamira, o pessoal de Altamira no Pará tem um problema. Você não cobra, mas aí você não tem tempo para falar com o pessoal. Não, é, é igual a, o é, advogado, é, é, o advogado, o médico, todos eles cobram. Uhum. né? E agora tem médico que coloca no YouTube de graça o, o, as informações, tipo, né? É, então, a, é, mas se é, a pessoa pesquisar, ela não é, precisa. É, ela mas vai é, pesquisar é, tudo é, é que, é que você tá. passou, está tudo Eu, no vídeo, eu não graças. posso passar não informação, é. eu posso falar da história. A minha história Sim. foi assim e tal, mas informação eu não posso Até passar. Até porque entendeu? o tempo, o caminho, a situação e as condições muda para tudo. Você eram diferentes. Tudo tudo muda. E exatamente isso. Quando a gente fala assim, ah, eu tenho uma rota, essa rota não serve mais. Serviu naquele dia, agora não serve mais. Já mudou tudo a migração. O, o, tem um rapaz aqui que falou que é engenheiro lá na Virgínia. Eu esqueci. Uhum. O Derli Amarão, um abraço pro Derli. Aí a mulher tá falando. Paulo, Thiago, o Paulo cobra sim. Pessoal, mas eu é, mas... Paulo é o Paulo. É, mas eu falo assim: isso não é crime cobrar? Não é crime. Da onde que tem alguma coisa na lei falar que é crime cobrar assessoria? Não, não é. é crime, ué. Pessoa... É problema dele. Ué. É ué. quem paga quem entendeu? quiser ué. Não, entendeu? Eu não, e a minha, o meu vínculo com ele é, é, é somente esse que ele me ajudou a chegar lá na Framinha e daí eu trabalho, vou para barbearia, vou corro atrás do meu corre e ele vai atrás do dele uma, uma lá. Uma coisa que eu acho engraçada, sabe o que, que é? Hoje tá tão fácil a pessoa vir pros Estados Unidos que tem muito conteúdo no YouTube. Muito, tem muito, gente muito, que ainda muito, quer muito. pagar. Para saber, um saber o que já tem. É. Ou então, a pessoa que é de graça. Aí eu falo assim, camarada, o, o Wagner, o Thiago Skoll, Rodrigo Veronese, Geraldo Afonso, Ronizeli, tá, tem uns que mentem para caramba, né? Eu falei dois ah. nomes de aí. Não, o Wagner, <laughs> o Wagner não mente, não. <laughs> mas tem tanta informação aí que o Feitosa passa é no Instagram lá, dele. É só lá e vai lá é e marca todos os vídeos, né? E é, ué, você... Mas se a pessoa quer, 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 quer cobrar e tem um, o bobo para pagar... É. Beleza, o esperto tá cobrando, o bobo que vai pagar, ué. É. Agora, Thiago, sim, eu recebo ajuda, viu? Eu recebo ajuda. Por quê? Eu chego quando nos Estados Unidos. Eu chego no inverno. Você chegou sem nada, prático? Você chegou com? Não, não. De não cheguei com 100 dólares lá em Nova York e não consegui fazer em dinheiro em Nova York. O que, que eu fazia lá? Eu cortava o cabelo dos, dos haitianos, dos é, lá em Nova York tem gente de toda parte do mundo, né? O então Shelter não tinha corte de cabelo lá, não? Não, não eu que cortava, cortava 5 é? dólares. Aí fiz dinheiro lá pra mim poder me manter comer as pizzas, que eu comia as pizzas de um dólar lá e mandava pro povo. Então o que que acontece? É, quando eu cheguei aqui em Framingham, a primeira coisa que aconteceu eu já foi arrumar esse emprego aí de, de barbeiro, mas eu, mas eu só corto dois cabelos por dia. Eu só corto dois cabelos por dia. Então você ganha 40 dólares? Não, não, por eu, dia. Eu, eu, eu. Cada corte é 30 dólares. Eu Se ganho 60. Não, eu ganho 20, porque 10 é da barbearia. Entendeu? Então você ganha 40. É, Não, é 20. É 20 cada corte, ganho 40. 40, 40, 40 dias. Eu, eu corto dois <laughs> cabelos por dia. Entendeu? Uh -huh. e, e, e com esse dinheiro que eu, me, eu sobrevivo. Então eu coloco lá nos meus vídeos pics. Aí tem gente que fala assim: Ô, oh, você tá no país do primeiro mundo, que o cara não sabe que aqui é inverno. O cara não sabe que eu não tenho carro ainda para me achar um. para me fazer um aplicativo. O cara não sabe ainda que eu não pago aluguel, porque eu não tenho casa ainda, eu tô morando num lugar onde é abrigo para morador de rua. Lá é morador de rua. Eu não tô tendo gasto, mas também tem noite que eu não durmo e os caras... Usa droga, os caras usam droga, os próprios americanos lá, é americano americanos, tá, eles, eles usam droga na você rua. Você não assistiu os vídeos dele, não? E volta pra lá, doido. Ele, ele mandou doido. os áudios pra mim de madrugada. Mandei 11 horas eu ouvi falar aí, Thiago, como é que é aqui, Thiago? O bagulho é. aqui, os caras xingando lá: nega, então... Nega", aqui, aqui, o o é. Cristóvão de Souza fala, seus figuras, o trabalho que o Thiago faz é muito valoroso. Vejo ele falando com pessoas que comeram o pão que o diabo cagou. Se isso foi incentivo, tá louco? Ele. Nunca falou que é fácil. E o ETJ é. falou, boa noite, Feitosa e Tiagão. Manda um abraço para mim, Edvaldo Ar de Araxá, Minas Gerais. Um abraço, Edivaldo de Araxá, de Um Minas abraço para o Cristóvão e, e esse pessoal. Como, oh, que, como que você vê esses, esses drogados lá no Shelter? Você não fala inglês? Então, como que é? esses, esses caras, eles fumam, eles, fuma, eles usam droga, bebe cachaça lá e volta de noite. Cara, ninguém dorme. É, é, então, a minha mente é blindada. Okay. Porque lá é assim, o shelter é um lugar para morador de rua, entendeu? Uhum. Então eles não mandam embora também. Lá, lá é meio de organizado. tem uma direção lá que... Não, eles não vão ver o podcast mesmo, então eu posso meter o pau nele. <laughs> eles têm né? que aguentar, né? Eles aguentam os caras loucos lá. Não então o que que acontece? É, ninguém dorme, o, esse Paulo mesmo, esse Paulo dorme na sala, ele tá na sala. E é na sala que fica os pior, entendeu? Uhum. Então de vez em quando ele vai dormir no carro que ele não aguenta, ele tá doido com esses caras. E aí o que que acontece? É, eu tenho eu tenho assim a mente blindada minha mente é blindada eu não estou importando se você vai brigar cair por cima de mim eu só vou arredar para o lado aqui e vou continuar dormindo eu não tenho, não tenho esse problema e eu saio de manhã eu não vejo essa dificuldade porque eu saio de manhã cedo e vou pro meu trabalho e vou correr atrás entendeu mesmo que eu só corto dois eu fico o dia inteiro naquela barbearia então é assim que eu estou vendo hoje o, o Sheldon. Você está fazendo sua clientela, né? Estou fazendo minha clientela. É devagar, demora para você fazer a clientela, né? Não é assim imediato. O problema do brasileiro tá lá no Brasil é que ele olha para cá e fala assim, ó. Quando chegar nos Estados Unidos vai em uma semana o Wagner tem que ter mil dólares. Não é assim, não é assim. Principalmente aqui no inverno. O inverno, para você ter uma noção, quem trabalha com obra a terra congela. Uhum. Então o cara não pode fazer fundação. Você sabe, né? Você é engenheiro, né, Tiago? O cara não pode fazer fundação agora, então diminui a, a obra, não, tem que fazer outras coisas. Não, o cara não pode fazer coisa. fundação. O cara exatamente. que pinta do lado Com... de fora não pode pintar fo não fora, pode, porque a pinta. Você me entendeu tudo. Então... O cara que faz roof no roof é é, telhado exatamente. não vai fazer. Então... O cara que faz side, que é o lado da casa não vai fazer. Exatamente. Então o cara pode tá chegando recarar. numa época que não tem trampo, porque o trampo parou, porque congelou tudo, pô. Caiu neve, Tá caindo nevasca para todo lado. É, agora a melhorou a terra, um pouquinho. É só te cortando, mas uhum. a terra você pode fazer a fundação. Tem outros técnicos. Cascada, é, claro tem as, tem. Máquina, as máquinas, as máquinas, mas, tem algumas coisas que você não pode fazer. Sim, é. sim. Então pensa bem. É, eu tô chegando numa, uma época difícil, mas eu sei que daqui a porque quatro meses o pessoal meses, vai me xingar aqui. ó. O, tia, o cara falou isso e o Thiago deixou passar. Não, nos engenheiros aqui. Eu sei, é. segurança do trabalho. Mas daqui a quatro meses, as coisas vão melhorar, Tiago, Daqui a quatro meses eu vou estar com o carrinho. Tenho certeza, tenho certeza. Eu tenho certeza que daqui a quatro meses eu não então frame mais. Em quatro meses eu tô, eu tô em algum lugar top aqui. Você vai ver, fica tranquilo. Eu acho que cada pessoa tem o um, um, um plano de vida. Você tem o seu plano de vida eu e, tenho e, meu plano. e aí vai dar certo. E pô. o meu plano é, não, é, não é pegar assim, fazer dinheiro e ir embora para Brasil. O meu plano é sim, comprar minha casinha, tentar resolver minha situação financeira. É isso, esse é o meu plano. Procuro se organizar primeiro. Que é, exatamente. O, o André Léo perguntou, em caso de alguém que trabalha em home office aqui no Brasil, consegue poder trabalhar aí sem autorização... Ou precisa de autorização de trabalho? Como que é? Para trabalhar em home office? Cara ah, não. Acho que não. É, acho é, que não. É, é, quem perguntou aqui foi o André. Eu acho, é né? Eu vi essa pergunta. Amanhã é você estar no Brasil. Você consegue? Mas aí no você vai office? pagar o imposto no Brasil. Trabalha em todo lugar? É, ué, você Até trabalha em todo lugar. na o imposto praia? Vai ser? Não, ela está falando de trabalhar para uma empresa americana estando no Brasil. Tem gente que trabalha de despachante estando no Brasil entendeu? E, e despacha os caminhões daqui. Então essa você pessoa trabalha tá trabalhando... com o YouTube também é a mesma coisa. É, uai. É. Agora a, a, a menina tá perguntando aqui, ela perguntou, Wagner, por que, que você não vai, é, Thiago, sou Eu quero fã. eu quero quero eu por quero Por que você não vai para a construção daqui? É OK. No... Eu quero as orientações. Se o pessoal mandar a orientação, mandar a mensagem aí, pode mandar. Eu ela, aceito, eu, sou, eu, eu quero Eu Ela está perguntando por que você não vai para a Constituição. É igual ele falou, a Constituição agora é parada. E também, na minha opinião, o Wagner é tão dom. Ele conseguiu cortar o cabelo, essa cabeça, cabeça grande do Thiago, o corte de cabelo ficou bom. Acabou de receber aqui uma instrução. Vá para Hudson ou Málboro. E lá em Málboro tem uma marbearia de hispanos que trabalha brasileiros e na Main Street, Main Street de Málboro. Só vive lotada de clientes. Ah, mas, a de, mais dele também, mas não, ele a, fazer a, o quê? Porque barbeira, você sabe como que é, a, é A barbearia que eu fui é lotada É, lá. A, é a principal, é. é a primeira barbearia de Flamengo. É a melhor barbearia de Flamengo. Eu, eu não tô fazendo é, aqui apologia, não. É assim, vendendo peixe lá. Mas o cara falou para mim, ó. Você tá na barbearia mais top de Flamengo. Aqui é a primeira, é a mais lotada. Uhum. Só que assim, eu tô fazendo cliente. Eu cheguei agora. É a mesma coisa do Brasil. Quando você chega no Brasil, uma barbearia. Você começa cortando um, dois, três. O pessoal tem que te ver lá. Eles vão Sim, te ver. O pessoal aqui está falando... Ó, o pessoal, é o seguinte. Um corte de cabelo aqui, eu mesmo fui lá cortar, ficou com 40 com o Wagner. O cara vai, 30, 40 dólares que vai pagar. Hoje ele tá fazendo tanto, mas daqui um ano ele vai ter... 7, 8, cortes de cabelo todo dia. Aí você faz as contas. 8 vezes 4 dá o que, Feitosa? 32. Tre 32. 1.500 dólares. 300, é, 320 dólares. Tranquilão, limpinho, Sim. sossegado. E ele vai ligar e vai falar com o um cara bem assim. Ah, hoje eu vou assistir São Paulo e Flamengo. Vou, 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 vou beber todas, vou beber todas e só vou trabalhar 4 horas da tarde amanhã. Só que o Marcos corte cabelo para quatro. Aí o cara fica é tranquilão, e, e, e lá, lá no bar... tá fumando um baseado com os drogados. Lá na barbearia, lá na barbearia tem um garoto lá que ele, ele é de BH. Ele é de BH. Ele comprou mais quatro casas lá e ficou cinco anos aqui e já tá metendo o pé para lá. Ele já, já vai alugar as casas e comprou casa para aluguel. Tem um menino chamado Alain, ele deve estar tá vendo a gente lá. O Alain, gente boa. Alain, grande abraço para você, meu truta. É, é gente boa demais. Tiago, o Alan, ele já tem o carro dele, tem o apartamento dele, e ele tá trabalhando lá, ele corta uns 10 cabelos por dia. Cara, cortar 10 cabelos aqui, cortar 10 cabelos no Brasil, é melhor cortar 10 cabelos aqui, é. entendeu? Você tem um lucro muito maior Mas e -se dá certo. Mas sempre que o que deu certo para o outro, talvez não dê certo para você. Exatamente. Pode ser até melhor para você. Sim, só que, só que eu, penso, eu penso o seguinte, as coisas, a, a vida da gente, ela é energético. Sim. A vida da gente é energia, tudo é energia. Se você vibra positivo, as coisas vão dar certo para você. E eu só penso positivo. É outro. O... o nome da barbearia é qual? É a barbearia real. Vai, manda o pessoal barbaria ir lá. A barbearia real, na 135, fica atrás da, atrás, da universal. Da, atrás da igreja universal. Quando ele sai da barbearia, ele já vai lá e faz já uma foi... pregação Impressionante. lá. Impressionante, eu, eu <laughs> vou a Igreja Universal. Você tá indo na Igreja Universal? Tô indo lá sim, é? tô indo lá. Oh, oh, a Igreja Universal é aquela que faz. Quem tem 10, vai lá pra trás. Quem a, a, tem 100 aqui a, pra frente. A, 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 a moça aqui, ó. Tomara que eu te coma. Ó, oh, toca. <laughs> <laughs> é não, não falou isso. É o falou? nome da pessoa, é o nome da pessoa aqui. É o nome da pessoa. Wagner, você é acomodado. Trabalha de verdade e aluga um quarto. Não, onde? É. Como? Mas só que ele, ele chegou aqui quebrar, tá sustentando três filhos lá no Brasil, né? Aí fica complicado. Volta, filho, no Brasil. Não, vamos falar. O que é que do... você precisa? O que é que você vai fazer com sua esposa? Vai a, a esposa vai. Não, a esposa tá vai. comigo vai. firme e forte. É. Falo firme e com forte, Wagner tá direto, humildade, mas sou amigo do Jordi. Um abraço pro David. O pessoal tá falando porque se você não faz entrega de aplicativo. Mas, pessoal, você tem que fazer uma noção. Presta atenção. O cara tem uma profissão, tem um dom. É cara a profissão dele aqui não, nos Estados Unidos. Ele, o pessoal não entende e uma não coisa. não entende. Então, ele tem que montar a clientela dele para daqui a um, um ano, ano ele vai estar tá nad nad vamo... nadando. Vamo, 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 vamo demo, vamos destrinchar né? isso aqui. Não Por é. que eu não faço aplicativo? Vamos destrinchar. Porque todo mundo fala isso na internet. Por que você não faz aplicativo, Wagner? Primeiro, para mim fazer aplicativo, eu tenho que alugar um carro. Eu não tenho 250 dólares. Esse é o problema. Eu não tenho 250 dólares. Se eu tivesse 250, 250 dólares, eu já tinha alugado o meu carrinho. E aí tem outro problema. Eu tenho que alugar a conta de alguém, entendeu? E, e, e assim, crime, né? Alugar uma conta, você você dança, entendeu? Se, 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 a, se o pessoal pega você com uma conta alugada, já era, entendeu? Então, tem que pesar. Você tem que pesar mais ou menos o que, que eu posso fazer, o que, que eu não posso fazer. Beleza, tem gente fazendo isso? Beleza, dá para fazer. Mas não, assim. Mas todo dia tem gente fazendo coisa é, certa e coisa errada. Coisa errada. Agora, assim, eu não achei a conta, eu não tenho dinheiro para alugar o carro, então eu tenho que fazer o quê? Continuar a barbearia. E levantar a grana. Né? E levantar a grana. Agora, na hora que eu conseguir levantar a grana. Não existe lucro sem investimento. Exatamente, gente. O pessoal O, o pessoal, o pessoal não está perguntando aqui se qual o curso que é melhor de ar-condicionado ou a barbearia. Ah, eu isso daí que... vai de você. Eu, eu acho que o do ar-condicionado. Do ar-condicionado. Que é de inverno é. a verão. É, de inverno a verão. O ar-condicionado dá dinheiro. O... Eu posso dirigir com a minha drive do Brasil aqui? Por um ano. Por um ano? É. Então eu tenho a drive do Mas Brasil. Mas quem veio pelo México é diferente. Por um ano. É por um ano? É, você tá aqui um ano. É. Também? Pelo Caicai? Um ano. O então, visto é que seis meses, né? O visto é só enquanto dura a permanência do seu visto. Então aí eu, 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 eu vou ficar muito amigo de vocês pra gente tocar ideia todo dia. O futebol mais do 5 reais. Tô em dúvida. Entre o custo de ar-condicionado e <laughs> a barbearia. Ah, foi isso que tu fala, O tu Bruno fala Matias Tiago, se você, é orelha seca demais. <laughs> eu deixei o Bruno colocar 100 vezes, porque eu falei bem assim, ele colocou 100 vezes, é a mesma coisa, ah. né? Aí eu falei bem assim, vamos ver o, o, o bobo quantas vezes ele vai colocar. Aí deu 100 vezes, aí eu falei, agora eu vou responder o bobo. Ô, <laughs> <laughs> Bruno, um abraço. Cê, Ô, Brunão, quando for assim, não coloca seu sobrenome, não, pô. Porque depois, lá na frente, você vai precisar de alguém aí, vai ver, ah, o Bruno Matias e tal. Deixa de ser bobo, não coloca seu sobrenome aí no, no, no. Eu sempre falo isso pro pessoal, pra não colocar o nome é, nas redes sociais. Por isso que o, <laughs> o Thiago escolta tá lá, Tiago escol, entendeu? Tiago. É, é, fica tranquilão. Um abraço pra esposa do. A Carol, esposa do Pira, a Maria Luísa, daqui cinco minutos a gente vai terminar a live aqui. O Marcelo Oliveiro, que e tá lá like. na, na Califórnia, e deixa o like aqui aí, pessoal, ó, oh, 700 deixou. pessoas. Eu sei que tá chegando aí 11 meia-noite no Brasil, conseguimos segurar aqui 700 pessoas. Tem mais de duas horas, lá, Mais gente, de duas sabe. horas. E daqui quatro minutos a gente vai terminar. Vem cá, se você não trazer sua mulher pra cá, aí você vai ficar aqui, vai ficar, vai ficar, vai ficar, vai ficar, acaba que perde a família. Não, não perde não. A minha família tá bem consolidada, graças a Deus. É, hoje, né? É, hoje. Ainda assim. É, você mesmo, não sabe daqui mesmo... 3, 4 anos, pô. Não, mas a minha esposa, é, eu confio nela. Ela é muito forte. E, eita, ela, ela deve ter agora nesse momento, ela deve ter dado um pulo lá, assim. Ai, que o problema? É ela confiar que coisa em você, né? Depois que apareceu uma princesinha. Não que aparece ou me, ou me... não, não aparece não. Eu já percebi o perfil americano aqui é bem, é bem difícil. A americana não dá bola para cara que, tipo assim, um migrante, assim, um cara que nem eu, assim. Pode esquecer. Minha mulher pode ficar tranquila lá no Brasil que não, não, não rola isso. Não, mas, mas e se aparecer. Não aparece, não. não. Não aparece. Não aparece, mas não se aparece, aparecer. Não. Acho que não vai aparecer, não. Ei, né? Não vai aparecer. <laughs> Ixi, Maria. Ó, oh, oh, é oh, oh, a mulher, ó, a mulher. Ó, mulher, Não, não, não. não. Eu... Tiago, Tiago, a, a minha mulher tá assistindo eu não sei a live. Aê, Priscila, viu? Não, eu tô eu falando teatro, assim da minha parte. fala da minha parte. Eu, acho, eu, eu, minha eu parte? acho que é difícil eu segurar. Não, segura, segura. Mas eu, mas eu, eu, quero fazer, eu quero fazer o seguinte. Eu, eu creio que um ano, um ano eu já tenho condição de trazer ela. Um, é? ano, um ano, pelo meus meios, assim, a gente já. É? Um meios, assim, a gente já... Ah, agora é que você sabe a rota, você sabe não é PHD. não é que sabe a rota, mas, mas a minha vem, mulher não vem por aí, pelo vez, pelo Caicai, ela não vem. Próxima vez, você vai até ali, Pernambuco bota um jet ski na água e vem de, de barco agora. Cria outra história. Dá pra, vim, é, dá pra não, vir pra, não dá pra Tijuana, é. né? É. é, dá pra vir de barco. Vem é. pro Bahamas. Ah, Bahamas oh, eu vim assim pro Bahamas. Você sabe que tem muita gente que manda mensagem pra gente e fala assim, eu tô aqui em, na República Dominicana, como é que eu faço pra chegar no México? É sério? Vem nadando. <laughs> República Dominicana, como é que eu faço para chegar no México, entendeu, eu falo assim, meu amigo, pelo amor de Deus, olha o mapa, olha o mapa, onde você está, República Dominicana, entendeu, não tem como, ou você veio até ali Orlando, né, só se você vir para Orlando, entendeu, mas tem que pegar um barco, mas assim, é, a minha esposa, ela é bem segura, ela é bem segura, eu também, e eu falei para ela que até o ano que vem eu tenho que trazer ela, entendeu eu creio que vai melhorar a situação, as coisas vão vão se dar, vão vão encaminhar. Deus tem muita coisa boa e eu estou sentindo coisa boa, esse inclusive, deixa deixa eu aproveitar aqui que eu estou online ainda e verdade. deve ter muita gente aqui nos Estados Unidos assistindo esse podcast agora. Então se tiver alguém falando assim, Olha, eu tenho uma vaga de, de emprego aqui, tá? No supermercado, na fazenda, na loja, em qualquer lugar. E eu quero você aqui. Fala comigo, manda mensagem lá no meu Instagram que eu vou negociar com você. Eu saio da barbearia, o meu negócio é trabalhar. Eu quero trabalhar, entendeu? É, eu não fico só me vitimizando, né? na internet Quando as pessoas falam, "Ah, você tá se vitimizando". Não, não tô. É a, a, a minha pegada é essa, mostrar como que uma pessoa chega aqui sem nada, com 100 dólares e consegue sobre essa aí. Eu posso conseguir isso, posso, posso também não conseguir. E aí, tá, tá difícil de emprego? Não tá tão fácil assim. Mas assim, assim até né? agora, até agora eu não passei fome, é. até agora eu consegui desenrolar. Eu já comprei uma bicicleta, você sabe disso, né? Eu comprei uma bicicleta. Eu vou de bicicleta o trabalho e volto Agora bicicleta. tá de bicicleta agora? Tô de bicicleta tá sim. Né? Ah, e outra notícia boa, o nosso canal no YouTube, monetizou, então a gente uhum. já tem uma, Aí já, tá rico. já tem, uhum. tem 30 dólares Aí, viu? Uhum. O, o futebol aqui tá perguntando tem, se tem 30 dólares lá para receber se eu faço uhum. assessoria completa barba, cabelo e bigode eu, eu não faço essa, Agora, preciso de assessoria para arrumar o trabalho, esse tipo de assessoria eu não faço não é, eu dou mentoria, mentoria é diferente de assessoria é mentoria diferente de assessoria a mentoria, a mentoria, eu faria a mentoria com você, eu faria eu faria uma mentoria com os dois. É, eu, eu creio que. Eu já estou fazendo, né? A mentoria é, eu já está fazendo. a aula que eu dei quando vinha para casa. Exatamente. Graça. Pessoal, já eu e o Wagner, 9h50 da noite, amanhã eu tenho que trabalhar cedo. O Thiago Escola é o único que trabalha aqui a nessa é que tu mesa. Você teve o quê? Trabalha eu, ah, eu também. Amanhã Deus eu estou na barbearia. Fala o endereço da barbearia o pessoal cortar a cobertura. Qual é o comigo? endereço lá? pô? Barbearia Real, atrás da Universal. Barbearia Real, atrás da Universal. <laughs> não Até rimando lá no você. Ele não vai, não. Já leva 50 quanto pra dar pro Não pastor na é igreja é 30, universal. É 30 é 30. Entendeu? É 30? É Não, mas 30. tem que levar 20, então leva 50. 20 é. fica pro pastor na igreja. Pessoal, Exatamente. eu e o Feitosa se despede desse pessoal aí. Galera, foi bom estar com vocês aqui por duas horas e meia, né? O cara aqui, esse aqui. Aquele, esse tem história, Né? é? Naldo. O pessoal tá Naldo, bem, perto perde feio. Olha, mas muito Naldo obrigado por vocês estar aqui com a gente, tá? Queria agradecer o nosso amigo pastor. É. Valdomiro Mati, não tô brincando. Santiago. É, o, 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 o nosso amigo pastor aqui, Wagner Lima. Como você chamou Mar... ele de quem? Valdomiro Mati. É. Valdomiro ah, <laughs> é o Donildo. Valdomiro é Santiago, o dono. Esse é o eu manda chuva, então, <laughs> é é chuva, então, <laughs> é chuva lá. Então, pera aí, bicho. Você tá com pressa tá tá rápido, hein? Eu tô rápido não, eu tô o lago fecha 10 horas, geralmente é ah, 51. Ah, tá pô. então vamos. Tá tchau. <laughs> não, <eu> tô brincando. <laughs> Passe e despida aí você agora. Não, eu quero agradecer vocês. Ali, né? É. Quero agradecer e dizer assim, gente: é, Nada é possível na vida da gente se a gente não colocar Deus em primeiro lugar, entendeu? Então, se você tem um plano de vir, coloca Deus, consulta Deus, vai orar lá, busca Deus na madrugada. Eu sei que. Muitas vezes você você tá aí pesquisando na internet, você tá até agora aqui, meu, para você tá até agora aqui nesse podcast aqui é porque realmente você tem um intuito, você você quer vir para cá, entendeu? E eu sei que cada um tem um problema, tem uma tem uma realidade, entendeu? Independente da sua realidade, é, primeiro primeira consulta a Deus, busca a Deus, ora a Deus, tá? E eu tenho certeza que Deus vai te dar a direção certinha do que, que você deve fazer para você conseguir chegar até aqui. Então eu sou só feliz, eu tô grato por vocês ainda assim seguirem o meu canal, tá? Estarem sempre com a gente lá, é, verem, acompanharem a gente de madrugada. A gente volta de madrugada, eu e você, às oito e meia da noite. Vocês sabem disso, a gente passa noites em claro lá, a gente está sempre junto. Então eu só agradeço, eu só agradeço, filho. O, é, o t Logs está falando que você está tá, tá dormindo no Shelter, mas tem um iPhone de mil dólares. Eita? Não, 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 isso é maravilhoso. Isso aí, isso, é, isso. Ele... Deixa, eu, deixa eu falar para vocês, isso aí, isso, esse iPhone aqui. Pega uma tá, cerveja tá aqui, Está aqui, está aqui, está aqui. ó, ó, olha, olha, tchau, esse iPhone aqui, quem, quantas pessoas na live agora? Quantas 603. pessoas? 613. 600 pessoas na live. Pra gente poder falar isso só agora, nesse momento. Esse iPhone aqui, eu, eu estava pagando no meu iPhone 11. Tinha um iPhone 11 também, tá, gente? Eu estava fazendo no um, um iPhone 11, 60 dólares, Thiago. Aí encontrei uma mulher vale e ela falou pra mim assim, Wagner, você quer o iPhone 15 Max Pro Max aqui, 15 Pro Max, 250 Essa de... Esse é o último que saiu em dezembro agora. É... É, você vai pagar 30 dólares. Eu falei assim. Eu tô pagando 60 lá na, na Bost, na Bost, que é uma empresa oh, do México. E, e esse daí é na. A Teate. Teate. E é 30 dólares. E eu falei, quantas vezes? 24 dólares. Eu falei, bote aí no meu nome isso aí. Manda para mim. E ela falou, vai chegar na sua casa, lá no Shelter. Você tá, tá morando no Shelter, vai mandar para lá. Ele já Beleza. tinha me falado isso. Por 30 dólares, Thiago. Quando no Brasil você vai comprar um iPhone 15 Pro Max? Quando no Brasil? Tem uma quando? promoção da AT&T aí que é 30 é. dólares. Tem gente que chega... Não, não. Isso aqui, isso, aqui, isso, aqui, isso aqui no Brasil é 10 mil reais, Thiago. Isso aqui é o preço de um carro lá no tem Brasil. Coisinha, aqui os mendigos lá do Shelter, todo mundo tem. Entendeu, gente? Então, essa é a diferença dos Estados Unidos. Sim. Você vem pra cá, eu me digo, assim, isso aqui todo mundo vai tem lá no sinal, Família, um dólar. Eita, peraí, peraí, deixa eu ver aqui no iPhone 15 Pro Max. <laughs> é, é normal, gente. Se você chega aqui nos Estados Unidos, é normal o iPhone 15 Pro Max. Você, você também vai ter o teu. Se e eu agradeço você está E fique firme é, no teu projeto, no teu propósito, tá, gente? Eu não incentivo ninguém a fazer o que eu fiz. Realmente, o que eu fiz foi um desespero. Foi uma situação de desespero. E eu sei que você tem um projeto. Então, busca Deus. Corre atrás dos seus sonhos. Realize seus sonhos. Se eu conseguir, você também vai conseguir, tá? E um grande abraço para vocês. A gente se vê lá no meu canal, é, Estados Unidos do Zero. Então, cambada! Gente. gente fina, ó. Vou ficando por aqui. Espero que vocês tenham gostado aí. Eu, Feitosa, o eu... O Wagner, com a história dele aí, ó. Não tô incentivando ninguém, não. Exatamente. Mas se você quiser vir, você pega, compra passagem para El Salvador, <laughs> passa pela Guatemala. Tô brincando. Deus abençoe vocês. Mais um podcast top. Colocamos 800 pessoas aqui hoje. Queria agradecer o Wagner. Sucesso. Deus te abençoe. É nóis. Tamo junto. Deus abençoe vocês. Deus proteja vocês. E não se esqueça, a família, é o maior bem que você tem. Beleza? E se você tem um sonho, corra atrás. Valeu? Um abração. E quem quiser ir lá assistir o canal do Wagner. É Estados Unidos do zero. Do zero. Tamo junto, feitosa. Vamos que vamos. <laughs>